Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço, chame táxi na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade, compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa Portal SR7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço, chame táxi na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade, compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa Portal SR7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço, chame táxi na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade, compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa Portal SR7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço, chame táxi na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade, compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Não tem som. Saudações, família. De acordo à vossa hora do dia, é sempre importante dizer isso porque está mais do que provado que nós, Fly Podcast, essa equipa aqui, pequena, mas grande, na vontade de trabalhar para vocês, é visualizada em várias partes do mundo. Você que está a ver de qualquer lugar, seja bem-vindo ao programa que, acredito eu, tem sido a sua preferência em plataformas digitais e não só. É um facto. Tenho dados concretos. Eu não minto, sou um gajo realista. Entretanto, estamos de volta ao programa. Após o último programa que fizemos aqui, andar um abraço ao K2 pela forma como apresentou-se ao nosso programa. Foi muito bom termos aqui até meia-noite, uma da manhã, quase 3 mil e tal pessoas a assistir. Isto é um poder do qual fico feliz por possuir, juntamente com os meus convidados, juntamente com a produção e a plataforma que nos dá esse espaço, né, para podermos trabalhar. Eu, antes de começarmos o programa, já tinha visto aqui uma doação de $2 da página Nanan Chocolate Car Angolana. Se tiver a ver e não saiu ainda, muito obrigado. Se puder continuar a fazer isso, ficaríamos gratos, porque a motivação é esta, né? E vou pedir ao pessoal que, se puderem fazer aqui o vosso contributo, nós ficaríamos felizes. Ela está aí, ela continua. A página, ou quem está a gerir a página nesse momento, continua. Nanã Chocolate Car Angolana, nós, USA, ok, ela meteu a bandeira dos Estados Unidos. Penso que deve ter pronunciado corretamente o nome da página, acredito ser uma página de YouTube. Então fico muito feliz pela tua doação, se vocês mandarem mais, ficaria ainda mais feliz. Então está na hora de fazer a missão a quem está a nos ver. Um abraço à página Nanã Prioridade Chocolate Car Angolana. Um abraço ao Paulino Lemos Fernando, ao Euclides Lusaka. Euclides Lusaka deve ser o gajo do TikTok. Euclides, és tu? Sim, se bem me lembro, és tu.
Euclides Lusaka. O gajo está sempre no TikTok a partilhar os nossos conteúdos. E peço desculpas por tratar de gajo. Como tu és angolano, deves entender, né? Não acho que estás preocupado com isto. Ao André Gomes, à família Almeida, ao Kalema Santos, ao Jaime Mateus, aqui um, não sei que está a Vilões, acredito, aos rapazes do Jumbão, quem mais? Sim, é exatamente o Euclides Lusaka, é um telespectador assíduo do Fly Podcast. Ao Alexandre Jamba, ao Rubem António André Batista, obrigado ao pessoal que está aqui, ao Kenny Figueira, ao Valdemiro Canal, ao Paulo Lopes. Paulo Lopes, que foi dos primeiros rapazes que eu coloquei a trabalhar comigo nos Reis do Rompimento, mandando aqui um abraço para ele, que já não faz parte, já não vive aqui em Angola, ia dizer que já não faz parte, ia falar à toa. Eu às vezes falo à toa, é normal. Ao Marques Miguel Pedro Marques, ao Josimar Fernando, ao Edgar Gregório, ao Ndongala Garcia, ao Alfredo Quinana, ao Luiz Soki, a Lumaija Security, deve ser também uma página de segurança, a família Almeida, mais uma vez, já tinha falado sobre isso, eu tenho aqui uma boa memória, lembro-me dos nomes que já mencionei, o Alvrício Capenda, ao Estevão Epalanga, ao Marcílio Brinca, ao RG Oficial, ao Edgar Mota, ao Moz Variedades, ao Moz Variedades, não, dá. Deixa aí o meu cão, antes que ele se sinta sozinho. As minhas filhas não estão. Ao Feedback Interativo, que está... O Feedback Interativo está aqui ao vivo, até rima. Está aqui conosco. Ao Delcio Manuel. E obrigado pela vossa audiência. Solicito que vocês coloquem o vosso like, partilhem para termos mais audiência também, porque esse é um programa que vai realmente interessar a toda a gente. Tem aqui um convidado interessante, com uma história interessante, e eu já conto porque é que ele está aqui. Mas antes de começar o programa, não é? Quero mandar aqui o meu abraço ao Gilmário Vemba. Gilmário Vemba, que é um dos principais ou dos maiores humoristas que o país tem. É dos artistas mais talentosos que o país tem. Não é só humorista, é também um ator, é também um rapper nas horas livres, porque ele canta, e não só canta, é um artista completo. Não é só rapper, é ecodurista, pode fazer kizomba, pode cantar músicas da R&B. Gilmário Vemba é uma figura considerável no país. Toca aqui vários instrumentos também. Tem uma bagagem intelectual muito avançada. É daqueles que nós nos inspiramos e respeitamos. Passou por uma situação na madrugada passada e acordamos todos com a notícia de que tinha sido raptado, mas também segundos depois ou horas depois já tínhamos a notícia que ele estava realmente solto. Então quero aqui mandar um abraço, fico feliz por ter dado certo, por não acontecer aqui alguma coisa que fosse prejudicar o seu estado físico ou a saúde dele e seus filhos. Vimos as imagens, ficámos horrorizados a forma como ele foi interpelado por certos indivíduos. E também aqui um abraço à Polícia Nacional por trabalhar e às pessoas que contribuíram. Muita gente partilhou nas redes sociais. Esse é o espírito de solidariedade que temos. Acredito que não é só por ser figura, mas por ser um irmão angolano. E esse é um sentimento que todos nós carregamos quando alguém pede socorro ou suporte para divulgar uma informação dessa natureza. Então, Gilmário, espero que tu, nessa hora, estejas bem. Entendo que deve ser um trauma, mas estamos felizes por te ver de volta. Já gravaste até um vídeo a relatar aqui o que aconteceu. Então, aqui a minha solidariedade, mandei-te uma mensagem, mas depois também vi que tu foste assaltado, os telefones foram todos com os indivíduos que tentaram cometer isto. Então, penso que não deves ter lido a mensagem que mandei-te no WhatsApp. Penso que muita gente deve ter enviado mensagens. Todos nós ficamos preocupados, porque ninguém quer ver isso acontecer com qualquer pessoa que seja. Então, aqui em nome da minha equipa, estamos felizes pelo teu regresso. E, mano, continua a fazer o teu trabalho, porque tu és realmente uma inspiração para qualquer angolano, até aliás, para qualquer lusófono. Quem fala a língua portuguesa deve gostar do Gilmário Vemba. É importante que nós estejamos unidos nessas horas, né? Afinal, da RRPL, agora aqui notícias boas, afinal, como já disse no programa passado, vai acontecer, não é? E vamos recebendo mensagens de pessoas que já compraram os bilhetes, a dar aqui um ponto de situação.
a final dos Reis do Rompimento vai acontecer. Nós estamos aqui a fazer os preparativos para vos dar o melhor e maior evento nosso. O melhor a nível de produção, porque agora estamos com a Unitel a receber aqui o apoio do seu novo tarifário intitulado Baza. Brevemente, vocês irão ouvir falar sobre o Baza muito mais vezes. Lembrando que o Baza vem para facilitar o bolso dos angolanos. Atenção, toda e qualquer pessoa poderá ter o serviço Baza. Então fiquem ligados às informações. A Unitel está a preparar aqui um produto muito consistente a nível do mercado e eu acho que vocês vão gostar porque é realmente de fácil acesso e facilita o nosso bolso. Vocês vão poder assistir o Fly Podcast com os serviços que vão ser colocados à disposição a nível de dados, isso e muito mais. E a Unitel está nessa altura a apoiar-nos enquanto RRPL. RRPL que irá completar 9 anos de existência no domingo, dia 9 de janeiro. Estou feliz porque são 9 anos a ser consistente. Eu não vos vou mentir que não preparei nada. É a primeira vez. Talvez irei apagar uma vela aqui em direto. Olha, está aqui. Está aqui a ideia. Talvez iremos apagar aqui a vela em direto. Yeah. 9 anos de existência. Uau! Vocês podem mandar as prendas, atenção. Vocês podem mandar as prendas, podem fazer doações, podem mandar... Olha, o Iban daqui a pouco vai entrar na tela. Podem mandar, estou aqui. Olha, vamos lá contribuir para comprar o bolo, né? São, porra, são 9 anos, meu. Xi! Se vocês começarem a mandar 9 dólares, 9 euros, 9 mil kwanzas, e depois meterem mais um zero, 90. Ai, tá no gozo. Isso tudo é para dizer que eu aceito prendas. Eu aceito prendas porque são 9 anos. Contem bem, 9 anos. Isso dá quantos dias? Quem aqui é bom a matemática? Isso dá quantos dias? Quem é bom? Quem é bom a matemática? 9 anos de existência. 9 anos de existência. E eu vou calcular aqui. 9 vezes 360. Epa! Ei! São 3.285 dias da minha vida dedicados a um projeto como os Reis do Rompimento. Entre altos e baixos, nós permanecemos aqui firmes, duros. Eu lembro que na altura o slogan era: viemos para levantar as ruas. Não, RRPL, a Viagra das ruas. Não, agora estou-me a perder aqui. A dica era: viemos para levantar as ruas como Cristo no terceiro dia. RRPL, a Viagra das ruas. Yeah. Era mais ou menos isso. Eu dei início aos Reis do Rompimento no dia 11 de janeiro. Aconteceu a primeira batalha. Mas a liga foi criada, foi estruturada de forma oficial no dia 9 de janeiro. São muitos dias. Uma felicidade enorme chegar a este nível nos Reis do Rompimento. De lá para cá, muita coisa aconteceu. Muita gente passou por nós. Muitos se beneficiaram, não é? Uns viraram-se contra nós, infelizmente. Mas estamos aqui. Estamos aqui porque é suposto estarmos aqui. A RRPL, a primeira batalha gravada foi com um telefone. Tínhamos uma câmera do Edivaldo dos Santos. Não, eu vou deixar aí. Não, é assim. É domingo, tenho que fazer um live. Eu não sei se vou chamar quantos gladiadores. Não sei. Não vai dar para colocar todos aqui. Não vai. Não é? Mas domingo tenho que fazer o live. Se vocês concordam que eu faça o live no domingo, eu acho que sim. Um abraço ao Mônica João Francisco, que já deixa 5 dólares, talvez, para o bolo de aniversário. Atenção, estou à espera de prendas. RRPL, 9 anos de existência. Quero doações hoje. Quero comprar o bolo. Vamos lá, ajudem-me. Ah, temos aqui um bolo que ocupa essa mesa. Já imaginaram? Vai lá, ô Dado, vocês conseguem... põe isso aqui, faz favor. Vocês conseguem filmar a mesa? Porra, o que acham de ter um bolo do tamanho... Não, vou encostar a mesa. Eu sou prático, jovem. Errei. Vou levantar a mesa. Aí a produção a ficar debandada, porque o Fly é um gajo de paranoias. De repente levanta a mesa e põe aqui assim. Um bolo dessa mesa. O que é que vocês acham? Um bolo com essas dimensões.
escrito RRPL, 9 anos de existência. Ah, o que é que vocês acham? Se vocês me darem o dinheiro, eu vou comprar o bolo. Eu vou. Eu vou. Eu vou comprar o bolo. Eu vou. Há quem pensa que só comemos bolo no Natal. Há enganados. No dia da RRPL, nós também iremos comer bolo. Um abraço ao Gerson Jericota, que deixa 29 de uma moeda que eu não sei o que é. Essa moeda é o que é, Gerson? Um abraço a Nanan Cris Chocolate Carlos Angola. Oh my God, a tua página. A tua pá... Epa, eu vou ter... Assim, se tu mandares mais cumbuco ou mandaste agora 5 dólares, eu juro que eu aprendo a falar o nome da tua página. Eu juro-te. Eu só preciso que mandes mais. Por favor, manda! Eu quero comprar o meu bolo. Ah, o Abel Mavinga diz que vai deixar a parte dele no PayPal. Sim, senhora. Ah, o José Evaristo trata-me como o melhor do YouTube. Modéstia à parte, o José está todo cheio de razão. Ah, vamos lá. A ideia não é só ser o melhor do YouTube, é também ser o melhor da televisão angolana. Atenção, mesmo não estando lá. O poder de interação, conversar com as pessoas e tal. You know. O João Francisco deixa 10 dólares. Uau, o bolo vai sair. Atenção, o bolo vai sair. Eu vou dar início ao programa com o meu convidado, mas antes vou pedir a vocês que também coloquem o vosso like, é importante que vocês deem suporte, não é? Mas antes, vamos mandar primeiro o vídeo. Um vídeo da batalha. Ah, ok. Não, calma, vamos chegar lá. A produção, está pronto já? Boa. A produção, não é? De forma mágica, diz-me aqui que... Pois. Olha lá, o Dori Palma, o Dori, Dori Moniga Dori, que é um fã assim dos Reis do Rompimento, já manda-me o número do Niga Ney. O Niga Ney é o primeiro gladiador ao lado do Hacker MC a fazer parte dos Reis do Rompimento. A primeira batalha, feita no dia 11 de janeiro em 2013, teve como intervenientes Niga Ney versus Hacker MC. A primeira batalha dos Reis do Rompimento. É história isso. Eu não me esqueço disso. Foram os rapazes com quem comecei. Nós tratámos da batalha no carro. E aliás, podíamos contar a história. Ah, já, também podia ser. Já, podia ser. Vem cá. O primeiro funcionário. Queres aparecer hoje ou no dia 9? Não gosto de aparecer. No dia 9. Dia 9? Yeah. Ok. Não gosto de aparecer. O primeiro funcionário dos Reis do Rompimento, depois de mim, o primeiro a associar a causa ali, a querer fazer parte da estrutura, está aqui também comigo hoje. Chama-se Especialista. Ó, oh, especialista, qual é o nome que tu gostas de ser chamado? Lopes. O Lopes. Mas né? O nome do Insta é Hostes Arroba. Espera para me seguir. Ok, sigam Hostes Arroba, ok? É meu boy, está comigo a long time ago, right? So, RRPL é a nossa vida. E entramos em 2012 com uma informação importante a vos dar, uma partilha boa. Falei 2012. Ai meu Deus, o Iban está aí na tela, ok? É porque eu não estou a ver doações aqui, vocês estão a me fatigar. Quando não sai. Não, eu falo à toa, quando não está a cair nada, é complicado se manter de pé. Assim, o dinheiro te concentra. Eu falo a sério. O dinheiro te concentra. Se você tiver a falar com um chato, todos os dias vem te procurar. Se esse Wii tirar uma maceta de qualquer nota e começar a contar à tua frente, você vai começar a olhar assim. Sim. Você vai estar atento, o dinheiro concentra. Então, please, please, façam doações para eu começar a estar concentrado. É só isso que eu peço. Estou a gozar. Dia 9. Dia 9. E falando em Reis do Rompimento, aliás, nem concluí. Celebramos agora, né? O início de uma relação com a maior e melhor empresa de telecomunicações do país, Unitel. Ok? Entrar 2022 com essa notícia é uma bênção. Nós passamos por muito. Nós passamos por muito. Mas vos digo aqui uma coisa. Na minha cabeça, no meu coração, nunca apareceu a frase desista. Nunca.
E essa é uma das coisas que um gajo mais tem orgulho. A sério mesmo. Eu vejo muitos projetos a começarem. Poucos. Com a consistência que nós temos. Não há uma organização a nível de estrutura nos países de língua portuguesa que começou e continua conforme a gente continua. Não há. E passamos por etapas. Vamos voltar à televisão como um programa premium. É muita responsabilidade. O país está connosco, as pessoas estão connosco. Então, 9 anos de existência no dia 9 de janeiro. Combina. Combina. É isso. O resto do rompimento é para sempre. Yeah? Assim como o programa Fly Podcast, que está aqui há 1 ano, nós viemos para ficar. O João Francisco deixa aqui agora uma mensagem. Não cria muitas rixas, Fly. 5 para o dado dançar. São 9 anos da RRPL. Vamos pôr aqui um Kuduro, será? Tu és bom no Kuduro, dado? Eu estou bom em tudo. És bom em tudo? Tem que ter a ver com a arte, né? Ok, dá a rachinha. Dá a racha bem. Queres agora? Não, então se você agarrar o retórico, pode lhe estar a rachar. Põe aquela música. Meta racha, soe. Olha o retórico. A você gosta muito de fazer isso comigo, porque então? Isso é bullying retórico. Deixa desaparecer um pouco. Ele só quer te arrachar. Qual é o mal que é nisso? É teu amigo, ele só quer te arrachar. Olha só. O dado só quer te arrachar, é normal o retórico. Uma tarrachinhazinha. Tá bom então, nós temos que ter uma mulher na produção, né? Né? Já com o retórico está a se sentir mal. Temos que lhe arranjar uma amiguinha. O camba dele só quer dar uma tarraxinha e o retórico está a se sentir mal. Ok. Let's go. Bem, ok. Vamos agora então àquilo que nos traz aqui hoje, não é? Falando em reis do rompimento, nós, como disse há pouco, tivemos a presença de vários artistas de batalha de rap. E vamos acompanhando assim de perto, né, as mudanças que a vida traz a cada um deles. Uns vão se estabilizando, outros vão tentando, outros vão tendo dificuldade no processo. É uma altura em que faz algum sentido questionar se não existisse a RRPL, aonde e como é que nós estaríamos. Então, um dos exemplos sobre as dificuldades que a vida traz para aqueles que fazem ou deixaram de fazer parte dos reis do rompimento está aqui. Mas antes de nós começarmos o programa, vamos passar aqui um trechinho das barras da prestação do nosso convidado, que de seguida será apresentado. Portanto, prestem atenção. Tiriba. Não tem som.
somos eu, vou te fazer passar a história. Caminho em zonas sinistras e apavorosas, ouço o vosso grito de sofrimento. Compasso, passo por cima de ti, parto. Ô cesariano, tosso, frágil, faço, escasso, que entra sobre a tua vida. Como é que você foi falar voa? É assim. Sente, venho por este meio informar que reprografei e arquitetei o vosso Armagedon. Com ritmo, arte e poesia, torturo corpos sem descompassado esquema rimático e com apenas um único tom. Cada verso que eu cuspo é um nino explosivo que entra sobre a tua vida respiratória. Explodo os teus pulmões e hoje, juro, mesmo sem seres humanos, eu vou te fazer passar a história. Caminho em zonas sinistras e apavorosas, ouço o vosso grito de sofrimento. Compasso, passo por cima de ti, parto. Ô cesariano, tosso, frágil, faço, escasso de cálcio. Liricamente sou um caminhão sem travão, não irás de me parar nem que tiveres cálcio. Mesmo descalço, te pisaria, fazendo-te sentir as garras dos meus pés entrando no teu peito. A inteligência te ignora, a burrice te adora, por isso é que o teu cérebro é inimigo do teu intelecto. Vambazá, aquilo era só freestyle. É assim, as minhas rimas são fiscais e os teus neurônios são zungueira. Nesse momento estou a picar a tua inteligência do mesmo modo que os nossos fiscais picam as banheiras. Esse ano irei muito longe. O galo só canta porque eu é quem lhe dei a voz. E nunca mais irás detilar, a tua vida não estará sempre a subir porque o garoto tirou todos os programas da TPA2. Vejo que no fundo dos teus olhos nessa batalha tu já queres desistir. Ok, se for para escrever boas barras, podes ir. Se for para imitar as técnicas no filme, podes ir. Até porque ainda teremos batalha nesse prédio fantástico 11 e 11. Mas se quiseres abandonar essa batalha para assistir novela, não te deixarei ir. Sentirás esse rondo mais difícil, sentirás que nunca sentiste. E já que tu és um magnata, por que não emprestas o dinheiro no governo angolano e nos ajuda a superar essa crise? É a primeira vez que eu vejo um magnata pobre. Mas como é que o nome do teu grupo não é Bayern do Munique, se todos vocês roubem? Eu bato com granadas, flash squad, eu não posso ser professor. Eu tenho muita unção, não é magnata. A minha competição tinha que ser com Nosso Senhor. Abandona essa liga, porque essa liga de ti não tem amor. Mesmo quando Mente Mágica disse que poderia abandonar essa liga, eu não senti nenhum pingo de dor. Porque eu sei que a RRPL é a única casa cheia de energia, onde a nossa instalação se mantém firme e não precisamos de nenhum disjuntor. Em vez do hospital... Foi bom ouvi-lo nos tempos em que esteve conosco a demonstrar aqui a sua qualidade. E eu estou a sentir que vocês curtiram. Quem curtiu, deixa aqui nos comentários para eu sentir a pulsação, não é? Isso foi no ano 2018. Já vai algum tempo, é óbvio que atualmente as barras estão atualizadas, mas naquela altura, não é? A época, já havia qualidade nos artistas. Bem, e vou vendo aqui as reações. Sim, senhora. Sim, senhora. As pessoas estão a gostar e dizem que o Niga foi bom ou era bom. As pessoas curtiram. Isso é bom. E quem tiver a curtir, deixa um like no vídeo, no live. E partilhe, por favor, que é importante. Portanto, tivemos aqui a ouvir Edilásio. Edilásio fez parte da RRPL no ano 2017 e 2018. Após essa altura, o Edilásio desapareceu dos reis do rompimento. Eu, em particular, devo ter visto o Edilásio em 2019 de raspão ou 2020, talvez. Mas 2021 não o vi. Se o vi, não me apercebi que ele estava ali. E provavelmente também em 2020. Bem provável que 2020, há dois anos que eu não vejo Edilásio. Não converso com ele há três anos. Sensivelmente há quatro anos. E não o vejo há três anos, provavelmente. E recebi o telefonema do Edilásio nos últimos dias com o objetivo de vir ter comigo. Admito que tenho estado ocupado. Muitas coisas a serem feitas. Entramos num novo ano. E eu não tinha dado a devida atenção. Até um dia que eu disse-lhe, Edilásio, venha até comigo ao serviço. E ele veio.
há coisas que nós não perspectivamos. Eu vou ser sincero. Eu não programo os lives com 48 horas de antecedência. Normalmente programo em 24 horas ou em algumas horas eu programo os lives. Os meus convidados não surgem após horas e horas, dias e dias de coordenação, de combina. Não. É no mesmo dia às vezes que a gente conversa e tratamos disso já. E com o Edilás foi quase que do mesmo jeito. Ontem, estivemos juntos, após eu ter dito que ele vem ter comigo, e eu senti que ele devia estar aqui sentado para passar o seu testemunho. Ele faz parte de uma liga que é amada por muitos. Reis do rompimento. Eu sou o responsável, de facto. Mas as pessoas entram na vida dos gladiadores, interessam-se em saber o que é que eles fazem no dia a dia ou como eles estão. Eu recebo perguntas, onde é que anda o Edilásio? Onde é que anda o fulano? Onde é que anda esse e aquele e tal? E muitas das vezes fico sem saber dar respostas porque também a minha dinâmica de vida me faz com que não esteja com eles todos os dias. Então, tomei a decisão, que já era um pressentimento que era suposto colocá-lo aqui, em trazer o Edilásio aqui no Fly Podcast. Ontem foi decidido e hoje ele está aqui, Edilásio. Seja bem-vindo ao programa. Obrigado. Eu devo tratar-te de Edilásio ou de irmão Edilásio, atualmente? Atualmente, é irmão Edilásio. Uhum. Irmão Edilásio, né? Sim, sim. Ok. Irmão Edilásio, sim. Seja bem-vindo ao Fly Podcast. Muito obrigado. Já conheci esse programa? Vi esse programa uma vez, apenas uma vez. Viste com quem? Quem é que estava? Quem era o convidado? Vi apenas as fotos do programa, era o Tony Amado. Tony Amado? Sim. E não chegaste a visualizar o programa, porque é sempre um programa de alguém que tu conheces e já houve uma relação entre nós? O telefone normalmente foi emprestado. Uhum. Um digital, atualmente uso o telefone analógico, de teclado. Uhum. Então não tinha como gastar o saldo de dados que não era meu. Uhum. Então estava a usar o Facebook zero, mas a foto estava no cartaz, então consegui ver e notar, vi os comentários, consegui entender mais ou menos qual era o assunto que retratava. E, visualizaste o programa? Aumenta o som dele, por favor. Vamos só aproveitar aqui e endireitar o cenário, só para pontualizar. Puto, abre já aquilo rápido e bora lá, ok? Tira já essa coisa. A comida e tal. Yeah. Estavas tu a dizer, né, que viste o programa por intermédio do telefone de alguém. Sim, sim. Né? E o contacto que tiveste com o programa, gostaste? Gostei imenso. Da forma conforme o público comentava, consegui entender o que é que se passou e gostei imenso da forma em que o Fly conversou com o Tony Amado. Ok. Sim. Como é que estavas naquela altura em que viste o Fly Podcast? O teu estado de espírito? Como é que tu te encontravas? Quando vi o Fly Podcast, o meu lado espiritual ainda estava baixo. Estava baixo? Certo. Não estavas nas vestes que te encontras hoje? Não. Não, né? Não. Ok. Está bem. Era só para tentarmos estar aqui situados. Sim. E percebermos o teu contacto com o nosso conteúdo, porque a tua vinda para cá é até visualizada como um propósito, não é? Sim. Tu também sentes isso? Sinto isto. Tu disseste-me que alguma voz no fundo dizia-te que tinhas que estar comigo. Eu recebia sempre uma mensagem em que dizia assim, que Deus não vai descer do céu para vir ajudar, simplesmente vai descer para levar as pessoas, os escolhidos. Mas o Espírito Santo já habita aqui e vai tocando almas ou vai entrar em pessoas para ajudar as pessoas. O Espírito vai descer sobre cada um. Então, dei conta que desceu sobre o Fly, então entrei em contato com o Fly. A mensagem tocava sempre no Fly, que tinha que vir ter com o Fly para ver se recebo um suporte da parte do Fly Squad. Ok.
E tu não sabias que o programa estava a decorrer também na perspectiva de sempre que há uma possibilidade, tanto minha como dos telespectadores, ajudar as pessoas. Tu não sabias disso? Não, não sabia. Só viste o Tony Amado, mas não chegaste a aprofundar o conteúdo? Não. Porque o saldo não era teu? Não. Então é algo que disse, pronto, se calhar o fly está ali. Certo. Ok. Então, Edilásio, tu estiveste connosco enquanto RRPL nos anos 2017 e 2018, é isso? Sim, sim. Entraste em 2017? Entrei em 2017, primeiro passei pela prova dos 9. Prova dos 9, é de perguntar. Foi em 2015. Uhum. Depois, em 2017, entrei na temporada. Uhum. Batalhei com Young Black numa batalha de abertura, isto é, na Xando Produções. E depois fiz a batalha oficial no Elinga Teatro com o Magnata. Magnata. Certo. Ok. E as motivações para entrar nos Reis do Rompimento quais foram? Amor à cultura. E sendo uma liga acima de todas as ligas aqui no país. Uhum. Então, a nossa meta como artista é sempre atingir o ponto alto. Uhum. Então, essa foi uma das influências que me fez lutar para atingir até os Reis do Rompimento. Tu és rapper, não é? Rapper de sangue. De sangue, né? Certo. Tens quantos anos, Edilásio? Estou com 25 anos. 25 anos? Sim. Nasceste em Luanda? Nasci em Luanda, no bairro Rocha Pinto. Tu és do Rocha Pinto? Sim. Até os vives lá? Não, saí lá devido a alguns problemas. Problemas de? Os problemas que começaram a acontecer na minha vida que me fez com que eu saísse do teu bairro? Do Rocha para um outro bairro. Ok. Certo. Mas sempre viveste no Rocha Pinto com os teus familiares? Sempre vivi no Rocha Pinto com os meus pais, mas em 2014 se mudaram, então eu fiquei lá com os meus irmãos, depois com a minha mulher. Ah, com a tua mulher. Certo. Os teus pais se mudaram para onde? Para o bairro do Fubu Bon Chapéu. Fubu. Onde é que fica Fubu? Fubu Bon Chapéu, isto está ligado entre Danja Rei e Simeone, depois da Vila do Gamec. Ok, sim. Cool. E então, começaste como rapper em que ano? Eu comecei a fazer rap em 2006. Uhum. 2006 foi o ano em que comecei a fazer rap. Ok. Bem, Edilásio, estás a ver aqui a movimentação, enquanto a gente vai se ajeitando, né, sim, sim, e mantendo a nossa conversa, permita-me que te diga, nós temos um programa de modo liberal, já que tu não tens tanto conhecimento de como é que isso funciona. Sim, sim. Aqui nós podemos conversar, comer e até receber o apoio e carinho dos nossos telespectadores. Né? Mas depois talvez se acontecer aqui alguma coisa do género a teu favor, eu vou-te explicar como é que isto é e tu vais entender. Sim, sim. Vais ver a dinâmica do programa. Então sinta-se à vontade para dar aqui um golo no sumo que nos foi ofertado. Nem sei se gosto desse sabor, né? Almoçaste hoje? Desculpa a pergunta. Hoje não. Não almoçaste hoje? Não, não almocei. Por quê? Não tínhamos valores suficientes que para fazer o almoço. Não tínhamos com quem? Tipo, eu e a minha mulher. Eu só tinha simplesmente o valor de táxi que era para vir aqui. Então lhe disse, vamos fazer um sacrifício no dia de hoje. Porque eu tenho uma conversa importante em que pode fazer parte da mudança da nossa vida. Ok. O valor que tu tinhas, que apanhaste o táxi, supostamente podia servir como almoço. Certo. Isto é que estava a restar com 600 kwanzas que estava que era para nós almoçar. 600 kwanzas serve para almoço? Já estamos acostumados porque é a nossa vivência nos últimos tempos. Uhum. Então estamos acostumados, então conseguimos nos virar no pouco que temos. Conseguimos fazer alguma coisa. Tipo, não tanto, mas dá para fazer alguma coisa. Ok. E tu vives com a mulher e mais quem? Eu vivia com a mulher e os meus irmãos. Uhum. Mas agora, estou na casa dos meus pais com a minha mulher. Ela está lá já a caminho de 2 semanas. Ok. Sim. Tens filhos? Tenho. Quantos? Uma filha. Uma filha? Quantos anos? 4 anos. E a base de sustento é... É nessa perspectiva de 600, aquilo que tem e tal? Sim, 600, 500. Tinha algum tempo que a minha mulher quem suportava. Ela trabalhava e ganhava 15 mil kwanzas. Então, os 15 mil kwanzas é que ela fazia a compra para nós comermos. 15 mil kwanzas? Certo. Que a tua mulher tinha como salário? Certo. Que tipo de trabalho fazia? É possível sabermos? Doméstica. Doméstica. Limpava chão, varria... limpava chão, que é organizar a casa. Lavar a roupa, levar a criança para a escola, fazer a comida, o almoço e o jantar. Deixava já o jantar feito e voltava para casa. Com 15 mil kwanzas, é possível manter uma família de 3 pessoas? Mulher, filho e marido?
Para quem não tem a cabeça, tronco e membro frio, não consegue. Então é necessário manter a mente fria para ver se consegue fazer alguma coisa em casa. Uhum. Então, não é nossa intenção comer mal ou viver mal, uhum, mas é o estado em que nós nos encontramos, então somos obrigados e já aceitamos e nos acostumamos desta forma. Uau! Antes de mais, deixa-me dizer-te aqui que temos uma característica única a nível de programas, desde a televisão até a internet. Só acontece aqui. Sim. Tu sentas, mantens uma conversa e há aquilo que nós chamamos de suporte, mas pode ser também considerado uma doação que os nossos telespectadores, os nossos internautas direcionam para os nossos convidados, caso haja aqui alguma simpatia ou alguma forma de mostrar amor pelo trabalho que faz ou vontade de ajudar, caso sinta que há alguma necessidade, não é? Sim. E, para começar, o João Francisco deixa para ti 10 dólares e diz para o mano aí, Fly, pesado irmão, muita força. Produção, apontem aí 10 dólares do João Francisco para o Edilásio. E vamos continuar, não é? Sim. Então falávamos sobre a tua mulher ser o suporte de casa. Ser o suporte de casa com um ordenado de 15 mil kwanzas. Certo. Uau. Epa, é difícil durante um mês, né? Sim. Edilásio, antes de tentarmos perceber aqui também a tua história, nos reis do rompimento já cheguei a te pagar alguma coisa? Acredito que não. Não? Não, porque aí tem um método. Sim. Sim, temos um procedimento. Sim, temos um procedimento e não cheguei naquele procedimento. Não consegui chegar até lá. A tua ideia era atingir isto? Sim, era atingir e passar. E o que é que aconteceu para não chegar lá? É, quando eu fui eliminado pelo Magnata, então tive que esperar a próxima temporada. Uhum. Ou a repescagem ou a próxima temporada. Então, não fui chamado, mas depois perdi o telefone que tinha o contato direito com o Eduardo, que é alguém que faz algum contato para a RRPL. Uhum. Então, não tivemos mais contato e dali alguma coisa entrou em mim e comecei a entrar em caminhos errados. Exato. Antes de chegarmos até aí, quero perceber aqui. Tu chegaste a ouvir que os outros gladiadores estavam a receber, estavam a ganhar alguma coisa. Certo. Então, mas isso não te motivou a trabalhar mais, a apertar na caneta para chegares lá? Entrou a preguiça em mim. Uhum. Quando eu vi que os gladiadores já estavam a receber alguma coisa, tinha apoios lá em direito, na batalha, que financiavam, e o cachê subiu. Os fãs, o que está acontecendo aqui na televisão, sim, e o cachê, os fãs também já faziam isso. Certo, e o cachê subiu, já não está como antigamente. Então, mas eu quis escrever, mas peguei a preguiça na caneta. Uhum. Yeah, peguei a preguiça na caneta e abandonei. Okay. Eu disse para a minha mulher, estou a queimar esses papel de rima e já não sou mais rapper. Ou? A partir de agora, já estou fora deste movimento. Você desistiu? Sim, eu disse para você mim, entregou a arma ao bandido e jogaste a toalha ao chão? Certo, disse que estou fora. Por qual razão? Tipo, eu não entendi no princípio o que é, mas agora entendo qual era o motivo que me levou. Qual era o motivo? Então vamos chegar até ali. Certo. Lá está. Tu eras um gladiador dos reis do rompimento. Sim, como gladiador, acredito que fui pesado. Como gladiador. Tu eras um gajo alegre. Sempre tava, muito falavas feliz comigo, estavas a rir. Sempre. Tinha sempre muito, um sorriso. Sempre fui muito sorridente e muito feliz. Uhum. Desde o primeiro dia que cruzei com o Fly Squad até o dia de hoje, uhum, sempre que cruzo com o Fly é uma alegria. Tu olhavas sempre para mim com um sorriso, tipo, eu estou aqui, uma conta, como é que é e tal. Sim. Longe de mim de pensar que tu estavas com dificuldades do género, né? Certo. Aquela cena, por trás de um sorriso, há sempre uma história triste para contar. Certo. Acho que aplica-se a ti. Olha lá, presumo que seja. Está aí. A página Nanã Chocolate Car Angola deixa mais 10 dólares para o Edilásio no YouTube. E temos o Iban na tela, não é? Esse é daqueles programas que há aqui a parte importante onde nós devemos contribuir. Contribuir para. Perdão. Provavelmente
alguma, para ajudar em alguma mudança na, na vida de quem está aqui conosco. Epa, é, também não é fácil, né? Tem que estar sempre a dirigir-se a vocês e tentar pedir, porque também eu fico triste, né? Mas a vida tem desse lado. Estás à vontade, podemos comer, ok? Enquanto a gente fala, podemos comer e vamos tentar chegar, né? Vamos tentar chegar, entender. Podes comer, olha, cigarro foi para ti, já? Sim, sim. Até vou deixar aqui à vontade. Olha, temos aqui essa carne, que é um cabrité. É uma pena que eles não têm a carne que eu mais gosto de ter nesse coisa, que é uma carne vermelha. Mas tem aqui o cabrité. Tu gostas disso, não é? Da fumba? Gosto. Gosto da fumba, a comida do uísque. Gosto. O que é que falas do uísque? Todos os teus pais são do uísque? Não, são do Kwanza Soul. Os dois? Sim. Bom, já provaste a carne? Já. Tua filha, tá boa? Tá boa, tá boa. Tá com a mãe nesse momento? Nesse momento tá em casa com a mãe. Mãe e tá o avô. Tá a assistir? Não devem estar a assistir, né? Não, aí ninguém tem como ver em direito no YouTube. Lá não tem como. Mas acredito que alguns amigos estão a ver. Mas disseste a ela que querias para um programa do Fly? Não, preferi lhe fazer uma surpresa. Ok. Sim. Cool. Só lhe disse para ter paciência, alguma coisa vai mudar. Ok. Bem, para quem nos conhece sabe que o programa é assim. Ah, há um comprovativo para o Dilásio já? Oh, para o Dilásio? Alguém mandou algum quanto? 5 mil kwanzas. Então anotem aí, Dilásio. Qual é o nome da pessoa? Mandou mensagem, tem o nome lá? O Euclides? É o Euclides ou o Victiandro? É o Euclides. O Euclides manda 5 mil kwanzas. Dois? Ah, oh! E agora mandou um de 5 mil para o Euclides mandou um de 9 mil para o bolo da RRPL e mandou um de 5 mil kwanzas para o coiso. Uau! Metem aplausos, boi, metem aplausos. Mas tu disseste há pouco, falaste à tua mulher que o dinheiro do táxi era para vir estar comigo. Sim. Não, eu lhe disse o dinheiro do táxi, estou a sair para ir resolver num assunto muito importante que vai mudar a nossa história. Não disse que estou a ter com o Fly. Sim. Ok. Então vamos lá. Alguém segura o cão, faz favor. RRPL, tu entras para um estado onde jogas a toalha ao chão e desistes. Sim. Por um motivo que hoje entendes. Queimaste as folhas das letras. Certo. Aquilo que te motivava deixou de motivar. Certo. E a partir dali o que é que aconteceu? Agora vamos atentamente ouvir a tua história. A partir dali comecei a entrar em declínio. Depois dali entrei em declínio e começou a batalha. Fui batalhador como gladiador dos Reis do Rompimento, mas comecei a batalhar também fora da liga, que é no estado pessoal. Em que comecei com uma vida de intermediário, de compra e venda, ajudar a vender. Ok, arranjaste um emprego? Não arranjei um emprego. Tipo,
Dizem pambaleiro. Pambaleiro. Pambaleiro é o quê? Pambaleiro são comerciantes, aqueles que ajudam a revender artigo de alguém. Uhum. Tu entraste aí? Sim. Isso não é considerado emprego? Não. Ajudar a vender ou comprar. Uhum. Vamos lá. Entrei nesta vida. No princípio as coisas corriam bem. Estava a andar tudo certo. Mas depois começou a ter falhas. Nesse caso começou a haver falhas. Que tipo de falhas? Falhas no negócio. Falhas no negócio. Já não conseguia haver lucro naquilo que eu fazia. Mas o que é que tu fazias concretamente? É preciso você nos dar aqui detalhes. Do tipo, eu vendia de quase tudo que aparece, desde que não prejudica ninguém. Okay. Desde que seja lícito. Dá-me exemplos. Telefones. Uhum. Já ajudei a vender carros. Onde é que saíam os telefones desses carros? Onde é que saíam? Os telefones eu procurava na rua. Como? Chegava assim, bro, não tem aí nada aí à venda? Não, tenho aqui um telefone. Ah, tem um cliente. Dá, vou procurar. Não tenho ainda, só falo tenho. Dá, procuro, vendo no. Aquele um depois lhe falo, quando precisares mais, tá à vontade. Uhum. Um vai arranjando o outro e foi espalhando. Então tinhas uma base de clientes? Sim, tinha uma base de clientes. Tinha até contactos de clientes que entravam em contato comigo para artigos. Uhum. Assim. Mas até a dada altura, as coisas começaram a correr mal. Eu me lembro, a primeira venda que correu mal foi de um telefone em que me deram para vender 25 mil, vendi a 7 mil kwanza. E os 7 mil kwanza depois gastei os valores. Uhum. Esse mas foi... 25 mil e você vendeu 7 mil por quê? Esse foi o princípio. É aquilo que eu disse no princípio. Da forma que eu não entendi por que queimei as letras e hoje entendo, é basicamente conforme essa história que eu não entendia e hoje entendo. Uhum. Então vendi a 7 mil kwanza e gastei os valores. Por quê? Não tinha noção daquilo que eu fazia. Então depois de gastar os valores, ele vinha me cobrar como é que está o artigo. Eu lhe falei, não. Já vendi, mas o cota vai pagar a próxima semana. Próxima então, semana vai pagar. Sim, comecei já a entrar no mundo da mentira. Próxima semana a cota vai pagar, tá bom. Tá tranquilo, não tem problema. Passou a semana, voltas e voltas e voltas e voltas. E foi falando com as pessoas. Esse homem tá, lhe dei telefone, vendeu, gastou dinheiro, não sei o quê. E depois me deu um prazo. Disse, olha, vou te dar um tempo. Não tem dia certo, mas um tempo que você vai lutar para conseguir me devolver, porque isto não vai ficar assim. Assim, ok. Certo. Dali fui ter mais... Já uma ameaça aí. Já uma ameaça. Depois fui ter mais com outras pessoas, lhe falando, tem um cliente, e ele pegava um artigo, me davam, e eu vendia a menos preço. Uhum. Só vendia a menos preço e gastava os valores. E havia pessoas, mesmo sabendo que eu já tenho dívidas e problemas de artigos que não devolvi dinheiro, me davam mesmo assim. Uhum. Mesmo sem eu sair de casa, eles viram. Ainda havia confiança em ti? Tinham muita confiança em mim, porque sempre fui alguém muito porreiro. Alguém sincero das palavras. Então as pessoas tinham confiança em mim naquilo que eu fazia. Uhum. Certo? Pedia empréstimos de valores e falava, não, estou aflito em casa, me empresta só esse valor, depois vou te devolver. Uhum. E qualquer um naquela altura que me conhecia, me emprestava. Porque sabia que sempre fui alguém certo e correto e sincero com as minhas palavras. Uhum. Então me deram, várias pessoas me emprestaram e gastei. Depois de eu sentir que a dívida estava tão elevada, aproximadamente 600 mil kwanza, então entrei no mundo da droga, que é no mundo da bebida. Tu começaste ou seja, a tua dívida chegou a 600 mil kwanza? Aproximadamente desse 600 negócio como pambaleiro? Certo. Tu disseste que também entraste na cena dos carros? Certo. Vendeste algum carro? Eu já vendi mais de 10. Carros? Certo. Carros era o nome? Eu ia atrás da Xana, lá tem uma placa, que chamam placa da Misha, e os bosses ficam lá sentados com carros deles a venderem. E eu chegava lá, cumprimentava, falava, não, tem um cliente para esses carros. Então ajudava a vender. Não tinhas cliente? Não, não tinha. Depois ias procurar? Depois procurava e conseguia clientes. Ok. Sim. Já cheguei a vender mais de 10. E ganhaste quanto por cada carro, por exemplo? Qual é o valor que tu... tinhas como comissão? Normalmente em cada negócio era 10%. Uhum. 10%. Se for um carro de 200 mil, 10% são 20. Uhum. Mais ou menos era assim. Mas alguns não chegaram de dar a comissão certa. Uhum. Yeah. Alguns não deram a comissão e certa. E esse dinheiro, o que é que acontecia? Esse dinheiro, quando eu recebi esse dinheiro, já não chegava com ele em casa. Acabava por gastar no caminho. No mesmo dia?
No mesmo dia. Quer dizer, tu fazendo... Aí já tinhas a tua dama e a tua filha? Aí já tinha a minha mulher e a minha filha. Tua filha tem 4 anos hoje, não é? Sim, tem 4 anos. Isso foi este no ano... Este ano vai 2000... fazer 5 anos. Ok, isso foi no ano 2000 e... Isto foi quando a minha filha tinha quase 3 anos. Quase 3, ok. Há 2 anos. Há 2 anos, isso há 10 anos. Então, tu, mal fazias o deal, pegavas a tua comissão, que nem sempre vinha completa. Certo. Já gastava? Já gastava com pelo quê? Caminho. É, chega, às vezes é algo que eu não entendia quase nada. Quando eu sentia a pensar, eu só chorava. Por que esse dinheiro desaparece no caminho? Aquilo é, saio de lá, entro assim no supermercado, vejo alguma coisa para comprar, mas não compro. Olho mesmo, quero comprar isso, mas não compro. E começava a girar assim, táxi. Saio dali, vou no outro bairro. Ei, como é? Yeah. Ei, nunca mais, yeah, meu. Ei, bebe uma gasosa. Oh. Ei, como é? Nunca mais. Ei, bebe uma gasosa. Não pensavas na família? Não. Até chegar em casa, zerado. Amanhã é um outro dia. E quando chegava em casa, só colocava a mão na cabeça. Ei, fiz isso porque já não vou fazer mais. Dia seguinte era um outro dia. Praticamente estava a entrar num espírito de tipo viver de aparência, mas não tem nada. Oh. Certo. Essa era a ideia, então? Não era a minha ideia, era mas pronto. Praticamente demonstravam, demonstravas às pessoas que tu podias, mas não podias. Certo. Uhum. Podia, mas não podia. Chegava, esbanjava e ia para casa totalmente zerado. Uhum. Yeah. Ok. Ah, continua então, e depois? Ia para casa totalmente zerado. Depois, quando me inclinei já no mundo das drogas, eu cresci sem consumir bebidas alcoólicas, uhum. Diferente de alguns dos meus irmãos. Eu cresci sempre firme na palavra. Eu já cresci. Tiveste uma educação religiosa? Tive uma educação religiosa. Uhum. Desde o dia que eu nasci, os meus pais me levaram na igreja, até o meu crescimento. Então, eu cresci sempre com essa educação de que fazer bem faz bem, não posso fazer mal ao outro. Entrei no mundo das drogas, comecei a usar o uso de liamba. Liamba e cigarro e bebidas alcoólicas. Como é que tu entras para as drogas? Quem te levou? Eu entro para as drogas, não ninguém me levou, fui por minha livre vontade. Como? Porque conhecia pessoas que tinham o uso desse mesmo mas produto. Mas tu tomaste a decisão de que vou passar a fumar a partir de agora? Eu tomei a decisão nesse momento. Houve alguma influência? Não, ninguém me influenciou. Eu só ouvia que o estresse alivia os problemas. Uhum. E a calma, então me inclinei para lá. A primeira vez como foi? A primeira vez foi totalmente turbulento. Eu me lembro que quando eu fumei a liamba pela primeira vez, comecei a correr o bairro todo. Uhum. Certo? Já nessa fase? Porque não me deu bem, já nessa fase. Uhum. Comecei a correr, não me deu bem. Então, no outro dia continuei, fui continuando, já estava a me dar efeitos normal. Uhum. Efeitos normal. Comecei a usar liamba, bebidas alcoólicas. Uhum. Depois de um tempo, desapareci de casa, abandonei a mulher. Porque a dívida era demais e as pessoas me procuravam tanto. Então tive que abandonar a mulher. Uhum. Abandonei a mulher em casa e fui por este lado da Gamec, na casa do meu amigo, na vila do Gamec. Lá tem um amigo, cheguei e ele falei, pá, boy, vim ficar aqui alguns dias, posso ficar aqui contigo? Disse, não, na boa, não tem problema. Então fui ficando lá com ele um tempo e depois de eu sentir que aqui não estou bem, voltei à minha casa. E quando voltei à casa, só voltei para fazer estrago. Calma aí, uma parte que eu gostaria de tentar perceber. O paizão esteve aqui uma vez. Sim. E disse que tu não podes fumar a weed tarde. Senão vais procurar direitos que não... Disse assim, vais ali na Assembleia discutir direitos que não tens direitos. É. E você correu o bairro inteiro. É certo. Por fumar a weed. Sim. Desculpa, está a rir. Mas então o paizão tem razão. Você não pode fumar weed tarde. É certo. Acho que ele tem razão, deu razão nessa parte. Então, quando cheguei em casa, comecei a fazer estrago. Uhum. Peguei primeiro a cama, vendi. Vendi a cama de casa. Peguei o colchão também, vendi. Oh. O colchão, vendi. Vendeste para quê? É, para o dinheiro começar só já a usar usos de bebidas alcoólicas. Para beber? Sim. Agora vendia já para beber. Porque hoje não estava entendendo onde o dinheiro ia assim... Do nada, então falei, não, melhor meter na cerveja, ali talvez, vou dar conta, não, bebi. Já fiz alguma coisa dizendo. Então vendi a cama, vendi o colchão, a mulher reclamava, reclamava, reclamava tanto, e eu conversava com ela, não, a vida é mesmo assim, um dia vai mudar. Reclama, reclamava. E depois, peguei o fogão e a botija também vendi.
para apostar no Angofoot. Oh. Sim, para apostar no Angofoot. Conta-me essa história. E Premier Bet. E como é que... Mas espera aí, a ideia de tu apostar nessa cena partiu de onde? A ideia partiu quando eu vi pessoas já ganharem valores muito alto. Então vi como eu preciso mesmo só para pagar esta dívida para as pessoas pararem de me procurar. Então vou apostar no Angofoot, que é algo que está a dar valor. Uhum. Então peguei a botija primeiro, vendi. Uhum. Depois peguei o fogão, vendi. Yeah. E apostei e não ganhei nada. Não ganhaste nada? Nada. Mas fizeste quanto na venda desses artigos? A botija, eu me lembro que vendi 10 mil kwanza. Uhum. 10 mil kwanza. Apostei de 3 mil. Os 7 mil todo foi na bebida, mas apostei de 3 mil. Ainda meteste na bebida? Os 7 mil. É que consumi bebidas alcoólicas. Depois, vendi o fogão. Fogão, se não estou em erro, 3.500 ou 4.500. Mas é um fogão de 3 bocas que está 15 mil kwanza. Uhum. O fogão está 15 mil kwanza. Então, vendi 3 ou 4.500. Ah, já não me recordo bem se é 3 ou 4.500, mas o valor foi esse. Uhum. Que eu vendi, apostei novamente e não consegui. Perdi novamente. Então tive que sair de lá, do Rocha, para o bairro da Fubu buscar socorro aos meus pais. Ok. Mas eles se aperceberam das dívidas. Ficaram se aperceber porque as pessoas ligavam para lá. Teus pais têm condições tipo, de custear as tuas dívidas? Não, não tem. O meu pai... Condições financeiras não tem, nem tampouco a mãe. O que é que teus pais fazem? O meu pai trabalha na empresa de construção civil, uma empresa em que o salário atrasa muito, por vez faz um ano, dois anos, e pagam metade, metade. Um ano sem receber salário? Sim, atualmente está desde o ano passado sem receber. Uhum. E a minha mãe também é vendedora da Praça do Catinton, então ela troca sempre de negócio, faz alguma coisa que dá para sustentar a casa. Okay. Quando aquele negócio está aí abaixo, já não é algo que não vai comprar, então troca. Ok, e foste ter com... Fui ter com eles. Pais. Fui ter com eles. Eles conversaram comigo e a minha mãe notou que alguma coisa em mim não estava bem. Uhum. Alguém que nasceu bem, cresceu bem, de repente vai se meter neste mundo. Então é alguém que está desviado. Então vamos procurar a solução. Uhum. Para ver qual é a solução desse problema. Problema. Posto na solução, eu me lembro que consultei um local, isto é Papa Simão, bairro do Papa Simão, em que dizem tal dito profetas, em que tratam maus espíritos ou libertam os maus espíritos das pessoas que estão desviadas. As tuas familiares pensaram que era um mau espírito, concluíram que era um mau espírito, certo, né? Que é um espírito imundo que estava a habitar em mim. Então fui para lá, mas eu próprio dentro de lá senti que aquilo não era verdadeiramente o que ele fazia para mim. O que o próprio tal dito profeta fez, já dei conta que aquilo era uma falsidade da parte dele. Uhum. Yeah. Não acreditaste? Não acreditei, porque ele toca no corpo, sai pedra, te toca assim, carvão, garfos, assim? Objetos. Ele te dá um toque assim, desculpa, só ele te dá um toque, sai alguma coisa. E saía mesmo? Saía, mas aquilo eu resumi que é magia. Eu só aceito em nome de Jesus fora. Uhum. Então ele toca assim, sai pedra, toca assim, sai carvão, toca assim. E dizia que o espírito está aí. Diz, epa. O carvão já era um espírito. Certo. Eu até fiquei a rir, ele disse, isso aqui são as coisas que lhe atiraram. Lhe atiraram essas coisas no demônio. Então retirei, já está bom. Tocou em ti, saiu o quê? Ele quando tocou em mim, a primeira coisa que ele disse, eu tenho uma carne de gato. Carne de gado? De gato. Gato. De gato. Gato, sim. Uhum. Dentro do corpo. Ok. Então ele disse, vou tirar esta carne. Ele colocou a mão assim em mim e fez isso. Saltou uma metade de carne. Tu não viste nada na mão dele? Na mão dele não vi nada. De repente saltou uma metade de carne? De repente saltou uma metade de carne. E depois quando ele colocou a mão às costas, saiu um fio. Um fio assim, pequeno. Azul. E eu comecei a concentrar para ele e ouvi, não. Esse não é verdadeiro. Não acreditaste nisso? Não. Esse não é verdadeiro. Como é que tu sentiste depois dele tirar o pedaço de carne e o fio do teu corpo? Eu senti tipo, alguma coisa não saiu, mas entrou. Ou seja, que ele meteu? Eu senti meteu que ele... Meteu como um truque ou meteu como algum mal, supostamente? Eu senti que ele me colocou algo perturbador. De lá, desde aquele dia, o meu sono já não era o mesmo. Uhum. Desde o dia que eu passei por lá. Já estava sofrendo insônia.
dormia, acordava e já não dormia mais. Posso dormir 19 horas, quando acordo lá para as 0, já não consigo dormir até o dia todo. Então eu estava sentindo que tinha perturbações de sono, não estava mais conseguindo dormir. Então eu resumi que ele não tirou, ele colocou alguma coisa a mais daquilo que eu já tinha, então ele acrescentou alguma coisa. Saindo de lá, volto para o bairro do Rocha, já... Onde estava a mulher e a filha? Onde estava a mulher e a filha, volto novamente para lá, converso com a minha mulher, peço desculpa das coisas que eu cometi, pedi desculpa a ela, disse que já não vai voltar a acontecer, que fui tratado, mas não acredito naquele tratamento. Já confessaste a ela que não acreditavas, né? Já conversei para ela que aquilo não é real. É tudo uma falsa, aí uma burla para comer dinheiro. Então, posto ali, as dívidas começaram novamente, as confusões começaram novamente. Então, houve uma proteção que eu recebi da parte de duas pessoas, mas que não gostaria de mencionar por causa da entidade. De mencionar as duas pessoas por causa da entidade. Mas recebe, okay. Em que pois, me deram a proteção. Que tipo de proteção? Podes não falar o nome das pessoas, mas que tipo de não, proteção? Não, a proteção foram uns objetos de pau. Paus assim, metades de pau e umas pequenas pedras e um líquido. Ok. E um líquido, aquilo era o líquido, se frega ao rosto, as mãos e pega um pouquinho daquele pedaço de pau, come e bebe. Quer dizer que quando ir falares com a pessoa que te deve, ele calma. Oh, peraí, calma aí, calma aí, calma aí. Vamos por parte, né? Sim. Essa parte é interessante. Tu recebe... Ok, tu voltaste até... Foste ter com a tua mulher... Justificaste que já tinhas recebido um tratamento para que esse espírito, que supostamente era maligno, saísse. Certo. Depois tiveste o contacto com duas pessoas que te garantiram dar-te coisas para ajudar-te a solucionar os teus problemas com as dívidas no teu bairro já. Sim. Porque era a casa onde todo mundo ia bater a porta. Certo. Ok. Certo. Vamos lá. Explica-nos. Deram-te uma espécie de proteção. Certo. Disseram isso é proteção para quando eles virem, eles vão ficar calmos. Vão ficar essa calmo. Proteção era como mesmo? Era alguns paus, uns pedaços de pau e umas metadinhas de pedra. Espécie de pedra, pedras assim, brilhantes. Pedras brilhantes. E um líquido preto num bidão parecido com um bidão de água onde vem no Super Black. Aquele bidão de água de Super Black. E o bidão era mais ou menos daquele aquela tamanho. Garrafinha, né? Certo. Onde vai o líquido do Super Black. Era mais ou menos daquele tamanho. Ok. Então aquilo é... Tu bebeste? Ah, não. Aquele não é para beber. Aquele é frega na mão e no rosto. Ok. E as pedras partem um pouquinho, o pau parte um pouquinho e bebe. Quer dizer, as tuas palavras, quando falares, tá tranquilo. Nada mais vai acontecer. E depois disso, o que é que aconteceu? Quando usei este produto, a primeira vez que usei, logo que terminei de usar, veio um deles bater à porta. Calma, espera. Usaste, quando falas terminar de usar, é esfregar-se? Sim, esfregar-se na mão, no rosto. Então, eles vieram. Veio um deles até. Desculpa, veio um deles. Chegou perto, bateu à porta. Disseram, não, é de lá, está dentro de casa. Então, ele disse, ah, não tenho como sair. Pode entrar lá na minha casa, é só um quarto onde eu estou. Lá mesmo no Rocha, onde eu estava atualmente, antigamente. Então eu disse, entra mesmo aqui no quarto. Fala nele para entrar, disse na minha mulher, fala para ela entrar. A minha mulher ainda disse, aqui mesmo no quarto. Ela ficou com medo? Não, não ficou com medo, mas uma questão de respeito. Porque esse é um quarto onde a gente dorme. Então exato. Entrar alguém, então lhe complica. Pois, pois. Ela disse, no quarto? Acho que não pode. Não, ele deixa só ele entrar. Eu não queria sair. Então ainda não sabia se aquilo mesmo é real ou não. Então não queria sair. A instrução que eu tinha é sempre dar a mão. Dar a mão por causa das mãos que já estão fregadas. Dar a mão e depois poder falar. Então logo que ela entrou, eu dei a mão, cumprimentei, respondeu. Depois lhe disse, epa, antes que ele falasse, eu disse já, epa, os teus valores ainda não consegui, mas irei de conseguir daqui a algum tempo. Ele só me disse, tá fixe, voltou. Não me disse mais nada. A única palavra que ele me disse é, tá fixe. Então saiu e foi. E eu fiquei assim, sentado a pensar. Será? Será?
Fiquei naquela. Será? Tá fecha. Então acho que posso já andar à vontade. Porque mesmo quando estava em casa, já não rodeava o bairro todo. Porque eu falei, lá está ali, velho. Então era complicado para mim. Muita gente estava à tua procura. Muita, mas muita gente esteve à minha procura. Então saí para a rua, sentei. Como sempre, acostumado, temos um local de sentar, sentei. Falei, então podem vir, está à vontade, está seguro. Vinha o outro no dia seguinte, disse, epa, Edlásio, eu vou buscar o que me pertence. Você fugiste lá, eu sabia que você estava lá no bairro da Fubão, mas assim que vieste já não vais escapar. Tens que me dar agora. Agora mesmo assim tens que me dar. Então, quando ele tenta levantar a mão, que é para tocar na minha cara, eu levanto e corro. Saio correndo até... Esse já queria te agredir. Sim, esse já queria me agredir. Deste-lhe a mão. Dei mesmo a mão. E não funcionou. Não funcionou, porque ele quando chegou cumprimentou o outro. Depois eu lhe disse... Peraí, tu achas que ele ao cumprimentar o outro anulou o teu coiso? Não, se for algo real não pode anular, porque eu lhe cumprimentando. Sim. Porque ele cumprimentou o outro e eu também lhe cumprimentei, depois cumprimentou os outros que estavam ao lado. E então, se ele não cumprimentasse mais ninguém? Se ele não cumprimentasse, acho que aquilo não é real. Aquilo não é real, ainda que ele não cumprimentasse. Ok, vamos lá, continua essa história. Aquilo não é real. Depois vamos saber se é real ou não. Continua, continua. Sim, depois eu fugi. E quando eu fugi, ele me deu corrida, mas não conseguiu chegar perto de mim. Eu consegui escapar. Depois de eu fugir, então, fui me esconder numa outra rua e fiquei ansioso a pensar, mas isso então é como? Como é que ele quer me bater se isso aqui já é proteção, já não pode acontecer nada? Então vou para casa acrescentar, mas vou fora de hora porque se calhar ele deve estar a girar por ali. Então esperei até amanhecer, até mais ou menos uma hora e tal. Quando tocou uma hora, fui para casa. Bati a janela da minha mulher, ela abriu e eu entrei. Quando entrei, meti novamente no rosto e falei, não, já não vou dormir. Talvez se eu dormir, isso passa, vou ficar mesmo assim acordado com isto. E eu sentei, a minha mulher só me perguntou, você não vai dormir? Falei, não. Não tinha um sono, estou aqui a pensar alguma coisa que vai levar um bom tempo. Então fiquei. De manhã, quando tocou lá para as 6 horas e tal, eu saí e falei, não, vou mesmo para a casa dele, tá seguro. Peguei até todos os paus que eu usava, meti no bolso. Falei, então deixa ainda fortificar, já que assim deixa levar já todo o ingrediente. Peguei tudo e levei. Chegando lá, bato a porta da casa dele, ele sai, logo que me vê, me puxa. E eu lhe falo, não, calma, vamos conversar. Começa a gritar, ele ia falar muito alto. Algumas pessoas acordaram, como era mesmo demais por causa do barulho. Uma pessoa acordaram, falando, não, nem assim, conversa com ele. E naquela de nós conversar, tinha outras pessoas à volta. Alguém disse, essa aqui, tipo, recebeu feitiço. Yeah, parece que recebeu alguma coisa. Não é normal, já ouvi que ele tem tanta dívida, mas ele até agora, ninguém lhe faz nada, ninguém lhe toca. Alguma coisa ele tem. Alguém já tinha cogitado essa possibilidade. Sim. Disse, isso não pode. Isso é quase impossível. Alguma coisa está com ele. Então vamos ter que lhe queimar. Ele disse, vamos lhe queimar. Depois eu disse, não, por favor, não façam isso. Mas vou lutar para pagar. Ele disse, se você não pagar, já não é ele que vai te cobrar, mas eu. Se você não pagar, eu vou te cobrar. Onde eu te encontrar, vou te queimar. Ou você paga, ou vai ser queimado. E eu ali fiquei com tanto medo. Só de saber que tenho uma filha e não tenho, se eu partir, fica complicado a casa. Então não tinha como. Fiquei com muito medo. A única solução foi eu sair de lá e procurar alguém que eu nunca mais tinha visto há um bom tempo, mas que eu sabia que ele tinha confiança em mim. Então cheguei para ele, expliquei a situação toda. Eu lhe disse, mas se não vais conseguir me ajudar toda a dívida, por favor, me ajuda só nessa. Só para mim se safar desse indivíduo, quanto é que era? Desse indivíduo era a mais baixa, 10 mil kwanzas. Calma aí, este é onde podiam te queimar era 10 mil kwanzas? Sim. Ok. Então ele pegou os valores, me deu. Disse, paga a dívida. Peguei os 10 mil, entreguei. Ele disse, ainda bem que você fez isso. Ficou assim. E comecei sempre a usar o produto, mas os outros vinham sempre. Como vi que vinham sempre e ameaçavam, queriam fazer sempre alguma coisa. Então vi que isto não é mesmo real. Tenho que ir embora. Saí dali e fugi. De novo de casa. Saí de casa, é a minha primeira vez a conhecer a Bahia. Eu já conheci a Uelinga, a Bahia aqui da cidade. Aqui perto mesmo? Nunca tinha conhecido. A Bahia conheci no ano de 2020. Yeah.
Nunca tinha conhecido, só ouvia a Bahia, Bahia. Você está perto de Linha? Nunca foste lá por quê? Nunca fui na Bahia, não conhecia, só ouvia Bahia, Bahia, na Bahia. Na Bahia é na ilha, na Bahia é na ilha. Mas são pontos turísticos que eu nunca tinha ido lá. Uhum. Então, quando eu fugi, aquela vez quando eu fugi, então foi o dia que eu conheci a Bahia. Saindo de casa, fui até a casa do meu único amigo, que me dá sempre suporte para ficar na casa dele, que é no Gamek. Não lhe encontrei. Então saí daí e comecei mesmo suado a ser... E saí na samba. Uhum. Eu perguntei aqui aonde, me disseram não, aqui na samba. Estás próximo do calçadão da samba. Uhum. Falei, então tá bom, deixa eu continuar. Continuei até cá na Mutamba. Uhum. Falei, ainda vou sentar aqui na liga para ver se alguma coisa vai de mim. Porque este lugar é um lugar histórico, que é Elinga Teatro. Uhum. Então sentei na porta do Elinga Teatro. Mas não era um dia de batalha. Oh. Então sentei e falei, como tem algo aqui histórico, batalhar aqui. Então vou tentar acalmar a minha alma aqui. Uhum. Então sentei. Estiveste na porta do Elinga sozinho? Na porta do Elinga sozinho. Sentei. E tinha uns jovens que ficam ali. Ficam aí, sim, a controlar tem. O carro. Yeah, yeah. Eles me perguntaram, estás a fazer aqui o quê? Eu lhe falei, pá, eu quero morar aqui com vocês. Quero morar aqui com vocês. Até menti que me chutaram de casa. Eles disse, me chutaram de casa, meus pais, então quero morar aqui com vocês. Ele disse, pá, a tropa, como eles dizem na gira, pá, a tropa também mora, tá aqui já amargurado. Já estamos aqui, então vamos até a Bahia. Eu disse, eu já ouvi tanto falar da Bahia, mas não conheço. Disse, vamos na Bahia, lá na Bahia, quando toca-se 19, 20 horas, fica-se um pouquinho escuro e conseguimos roubar alguma coisa. Eles disseram isso? Sim, então vamos para Bahia. Porque os gajos do Elinga afinal roubam? Então vamos para a Bahia. São gangsters? Ok. Saímos de lá, fomos para a Bahia. Então aí tu entras numa fase já de mexer no que é dos outros? Sim. É a partir dali no Elinga? É a partir dali no Elinga. Influência daqueles niggas? Sim, por influência. Ok, continuando. E quando cheguei na Bahia, ficamos sentados. É, tem um bar, não conheço bem o nome do bar. Tem um bar lá, um espaço assim de bar, espécie de bar. Espécie de bar. Tem cadeiras da Blue. Eles têm a cadeira da Blue, azul. Não... Aí perto do Elinga? Não. Na Bahia já. Ok. Aí na Bahia. Ah, é onde eu costumo fazer as fotos? Sim. Então, chegando lá, eles atravessaram para o outro lado onde estacionam os carros. Uhum. Então eles falaram, epa, você fica aqui. Quando vê os carros, você manda parar, dá o sinal de paragem e fala que vais controlar. Eles vão dar gasosa. Nós estamos indo fazer a operação. Você ainda fica aqui. Falei, tá fecho. Eles começaram a caminhar, mas eu falei, não posso ficar aqui sozinho. Vou lhes seguir. Eu comecei a lhe seguir, não, quando você vai seguir, falei, não posso ficar ali. Falei, vão tirar o pão ali, outras pessoas vão estar lá, mas pode ver. Uhum. Então, nós a caminhar, eles puxam a pasta de uma moça que estava andando. Ele puxa a pasta e mostra uma faca. Quando ele puxa a faca, até eu próprio fico arrepiado. Então, ele pega a pasta, leva e começa a me falar, vamos, vamos. Mas não fui com eles. Eu fugi para um outro lado, eles foram. Eu senti que não nasci para roubar. Então, falei, aqui não vou alinhar. Deixei eles irem. Até que certo ponto, ouço uma conversa de pessoas a falar dos Kwanza. Sendo que lá nos Kwanza é um sítio onde as mães lavam, te lavam e você fica com feitiço de tudo o que queres. Isto eu ouvi por intermédio de duas pessoas. Ouviste? Por intermédio de duas pessoas. Que nos Kwanzas? Dão feitiço de tudo quanto queres. Todo tipo de feitiço. Os niggas estavam a conversar? Estavam a conversar. Todo tipo de feitiço. Dão. Todo tipo de feitiço. Ok. Dão. Como eu tinha alguns valores, apanhei o táxi e fui até lá. Pedi direção, disseram, pega as congolenses. Pôs as congolenses, vai continuando. Vai só depois do... onde chamam que colo hoje ainda, essas imediações consegues pegar os Kwanza. Então fui para lá, cheguei nos Kwanza, perguntei em alguém que lhe encontrei lá, num pai que estava a vender medicamentos tradicionais. Perguntei para ele. Pai, eu quero receber o feitiço. Pode me ajudar? Ele disse, eu não faço isso. Não tenho como te ajudar. Então perguntei mais à frente a um jovem. Ele disse, eu vou te levar numa mãe. Mas essa mãe eu vou te levar lá. Ela vai te bombar. Quando você conseguir alguma coisa, não me esquece. Eu falei, não se preocupa. Eu não quero para toda a vida. Eu só quero para algum sentido. Pagar as dívidas e ponto final. Peraí. Você foi atrás do feitiço para ter dinheiro e pagar as dívidas? Só. Era isso? Era isso a minha intenção. Uhum. Era isso a minha intenção. Para, enquanto estiver em casa, para ficar em paz em casa ou com a família. Para não virem sempre bater as portas. Uhum. Era isso. E depois,
comprar as coisas de casa que eu vendi com o tempo já de trabalhando. Não mais não, do feitiço. Mundo das trevas, sim. Uhum. Chamas então, isso mundo das trevas, não é? Sim, é mundo das trevas. Ok. Então, posto lá, me leva até na mãe e a mãe faz a preparação. Ela pega água, uma água com alguns produtos muito estranhos que eu bem desconheço. Eu não sei qual era aquele produto. Não sei. Mas como é que chegaste na senhora? Como é que foi essa história? Quando eu cheguei com o jovem na senhora, ela entrou primeiro e explicou na senhora. Trouxe meu amigo, assim, assim, assim. Já aquele... te considerou amigo? Sim, ele disse trouxe meu amigo. E aquele jovem... Não te cobrou nada? Não, ele disse, quando você conseguir alguma coisa, pode me dar. Eu estou sempre aqui. Eu sou alguém que... Deve ser uma alma penada esse nega. Disse, né? Disse, eu sou alguém que tenho toques de bola. Toques de bola é o quê? É, show de bola. Show de bola o quê? Isto. É pegar a bola assim para fintar, esse espetáculo. Oh, é malabarista? Com a bola? Espetáculo de bola. Ele me mostrou nas suas meias, ele tirou as meias, me mostrou uns sacos assim amarrados nos dois. Disse, isso aqui é quando eu meto. Essa senhora que me deu quando eu meto. Então, ainda que você não queira, será fintado. E que você encosta mesmo. Mesmo que não queira, você encosta. E ele é craque no futebol? Por que ele não é craque? Eu nunca lhe vi a jogar. Ele devia ser o Messi. Se ele meteram um feitiço nas meias... Nunca lhe vi a jogar, mas ele me garantiu. Disse. Ele me garantiu isso. Então, depois de eu entrar, sentar, então a mãe olha para mim e começa logo a me falar, a tua vida está muito mal, mas eu vou te ajudar. Eu disse, estou mesmo mal, preciso sair dessa situação imediatamente. Senão, a casa vai para baixo, tenho família, então me ajuda. Ela me perguntou, você quer feitiço de quê? Ainda há uma escolha, tem cardápio. Quer feitiço de quê? Você é cantor? Você dança? O que é que você faz? Porque eu tenho que dar feitiço naquilo que você faz. Eu lhe disse, eu já fui artista, mas abandonei o mundo de artista. Eu fui rap, abandonei. Já não sou. Deitei tudo para baixo. Então, já não sei se você quer e se vou querer de quê. A única coisa que eu quero, senhora, é só quero dinheiro para pagar. Só. Então ela disse assim, fica meio complicado. Porque você tem que fazer alguma coisa em que vem os valores. Tem que ter algo que te identifica. Eu lhe disse, não, já fui intermediário, mas me deu errado. Então pode me ajudar, nesse caso de pelo menos vir muitos clientes e eu ter um bom lucro e pagar. Eu disse, ah, esse também funciona muito bem. Funciona muito bem. Vem aqui, ela prepara a banheira. E faço a preparação de água, que eu nunca entendi bem qual era aquele produto ou qual era aquele material em que ela prepara. Depois de preparar aquela água, ela me disse, pode entrar para banhar. Porque quando você banhar, os espíritos do cliente entrarão em você. Terás dentro de ti os espíritos do cliente. Ela não cobrou nada? Não me disse que se dá dinheiro ainda. Disse ainda nada, porque é o princípio. Você já está à procura, então tenho que te ajudar. Mas depois terás que pagar alguma coisa que nem não me disse bem qual é. Então, depois daquele banho, ela disse, banha e vai em casa. Quando você chegar em casa, depois de 3 dias, volta para aqui. Então, fui em casa, depois do banho, saí de lá, não fui em casa, desculpa. Voltei aqui neste lado da Bahia, onde eu estava a me hospedar, que é nas ruas. Dormia já na rua. Procurava assim caixotes deles onde tem algumas comidas para mim poder me alimentar, porque lá não tenho família, praticamente não conheço ninguém. E onde fiquei novamente? 3 dias. Quando fiquei. Nos caixotes de lixo? Não, a dormir nos bancos. O caixote de lixo só ia para tirar comida. Vinha assim pessoas a deitarem lá, então. Comeste no lixo? Já comi várias vezes. Tirei lá comida para comer, porque eu não tinha ninguém para me alimentar. Nos Kwanzas? Não, aqui na Bahia. Depois do banho dos Kwanza. Ela me disse, vai em casa, faz 3 dias, depois vem. Depois vem. Mas eu não poderia ir para casa. Por causa das dívidas. Voltei aqui sim, voltei aqui na Bahia, onde eu estava. Ok. Dormia nas cadeiras e ia sempre ver as comidas no lixo para comer. Com os moços que ficavam mesmo lá nas ruas também, a procurar alguma coisa para se alimentar. Depois de ter passado os 3 dias, volto para lá. Volto para lá. Quando chego lá, eu falo, senhora, já passou os 3 dias, já estou aqui. Ela disse, agora tens que me dar uma galinha e um galho. Mas essa galinha e um galho, quando você me dá, o negócio começa. Eu lhe disse, não, eu assim não estou a perceber. Se o negócio começa, a senhora disse que já me deu banho.
possuir, volta cliente. Para que devo fazer o sacrifício de animais? Ele disse, não, tem que envolver sangue, porque sem sangue não dá certo. Então ela me disse que isso aqui vai ser os teus pais, estás preparado. Eu lhe disse, não, meu pai, os meus irmãos precisam do meu pai. Vale a pena um filho que é meu. O meu pai, os meus irmãos precisam do meu pai. Peraí, então, ok, você sugeriu que fosse um filho teu. Eu lhe disse, vale a pena o que é meu, tira o que é meu. A tua filha? Eu lhe disse, tira o que é meu, eu tenho uma filha, tira o que é meu. Essa aqui porra, fica amigo. Mais fácil. A sério, bro? Sério, eu disse isso. Tira o que é meu. Essa aqui é o você mais chegou fácil. A esse ponto? Cheguei a esse ponto, eu disse, tira o que é meu. Essa aqui é o correto. Tira o que é meu. Ela me disse, para tirar o que é teu, para me tirar o que é teu, que é a tua filha, teremos que ir dormir no cemitério e com a foto da tua filha. Só sei que vai funcionar. Ali quase que fiquei louco. Foi o momento em que eu senti que já estou louco. Então saio de lá, dispersamente, e volto para cá, na Bahia. Depois da Bahia, saio daqui da Bahia e vou até a casa dos meus pais. Eu cheguei lá e disse, pai, me perdoa de todo o mal que eu fiz, mas por favor, não me rejeita como teu filho. Se você me abandonar, a minha vida vai acabar. Espera aí. Preciso de um intervalo, porra. Uma, né? Foste ter com teu pai, né? Sim. Olhaste para o teu velho. Sim. E disseste-lhe o quê? Para me receber. Apesar dos apesares, me recebe em casa, porque meus pais também já não me queriam em casa. Já não me queriam. Então me disseram, como um pai não despreza filho, então nós vamos te receber novamente. Vamos te dar mais a oportunidade. Pedi desculpa, falei, pai, me perdoam por todo o mal que eu fiz, mas por favor me recebem. Os teus pais estavam chateados contigo? Muito chateado comigo. Já não queriam te ver? Já não. Vocês são quantos? Nós somos seis. Tu és o mais velho, mais novo, estás onde? Eu puxei o último. O último? Sim. Eu sou o penúltimo. O penúltimo? Sim. Ok. E dos teus irmãos trabalham? Os meus irmãos, nem todos trabalham. Alguns trabalham, os outros não. As coisas também não estão fáceis, né? Não, as coisas não estão fáceis. Ok. Os teus pais te receberam? Os meus pais me receberam. O meu pai ainda me disse, nenhum pai rejeita seu filho. Apesar dos apesares, continuas a ser o meu filho. Então eu vou te receber aqui em minha casa. Vou te receber aqui e fica aqui. Estando lá, então meus pais já com a cabeça também já no ar, sempre à procura de solução para a resolução desse problema. Então foram conversando com a pessoa, até onde encontraram uma igreja profética. Ok. Já mesmo lá no nosso bairro. Os teus pais aí levam-te à igreja. À igreja. Aí à procura da palavra do Senhor. Certo. Depois de tudo isso. Sim, depois de tudo mas, isso. Mas deixa-me só perceber aqui. A senhora do qual tu estavas lá à procura do feitiço. Tu fugiste, abandonaste? Como é que foi o desfecho disso? Quando ela me disse vamos dormir no cemitério, e tem que ser mesmo no dia de hoje que vamos dormir no cemitério. Já na hora te convidou para ir dormir no cemitério? Sim, e disse tem que ser no dia de hoje, vai dormir no cemitério. Vamos ir no período da noite, como ainda era tarde, disse vamos ir no período da noite. Então você fica mesmo aqui comigo. Okay. Até a hora que eu vou desarrumar, lá para 16, 17, vai escurecer, então vamos para o cemitério. E eu sento com ela, ela mesma ali, depois eu digo, não, tu a vi, vou só ter com o jovem que me trouxe aqui, quero só falar com ele, como eu sei bem onde é que ele fica. Falei, estou só falar com ele. Então acabo por fugir nesse momento e nunca mais volto para lá. Okay. Saio de lá e nunca mais volto para lá. Isso foi em quanto tempo? Foi há quantos anos, aliás? Isto aqui... Diminui esse beat, diminui um pouco. Isto foi... Isto foi mesmo 2021. O ano passado, será? Isto foi mesmo no ano passado. Porque eu me converti, eu entrei na igreja em abril. Vamos chegar aí, né? Nessa parte da conversão. Isto foi no princípio. No princípio em que fugi de lá,
em que saí de lá foi no princípio do 2021. Uhum. Sim, que saí de lá. Em 2021, quando saí de lá, depois fui para casa e meus pais me levaram para a igreja. Disseram, epá, já vimos alguém que esteve muito doente naquela igreja, estava muito doente, mas superou a doença, graças a Deus, está melhor. Tu rejeitaste entregar os teus pais? Rejeitei. Rejeitei porque... Antes de tu ir para aí, acreditavas no feitiço? Tipo, ficava entre sim e não. Uhum. Ficava entre sim e não. E quando tomaste o banho? Foste tomar... Afinal, o banho é esse mesmo. Sim. Quando alguém fala, está lavado, foi tomar banho, é assim mesmo. Sim, é mesmo banho, com essas coisas aí. É mesmo águas, com espetáculos, várias coisas. Tu tomaste banho? Certo. Tu achas que o banho que tomaste de feitiço deu algum efeito? Não, não me deu efeito. Hoje, olhando para aquilo que aconteceu, desse ritual que tu fizeste, qual é a tua conclusão? Valeu a pena? Surtiu efeito? Deu algum dinheiro? Deu um dinheirozito sequer? Me levou para a ruína. Me levou para a ruína. Nada desse bom aconteceu depois dali. Eu não me lembro de ter acontecido algo bom, algo melhor. Só piorou. Uhum. Eu me lembro que de todas as casas onde eu passei, as coisas só pioraram. Calma aí, quais casas? Tu passaste em várias casas? Eu praticamente só passei em duas. Uhum. Em onde fui primeiro. Tiraram aquilo? Sim. Uhum. Segundo, da produção que me deram, que a pessoa não revelou as pessoas que me deram. Não precisa chegar até aí. Certo? Aquilo também que recebi. Uhum. Sinto que também me levou para a ruína. E lá... Na última pessoa, eu sinto isso tudo, só me levou para a ruína, não me ajudou em nada, nada mesmo, nada, nada, nada mudou na minha vida, só me levou para a ruína, simplesmente piorou, com toda a certeza piorou. Ok. Sim. Pô, eu vou te fazer uma pergunta, boy. Tu amas a tua filha? Amo bastante, bastante, bastante. Porra, por que você queria meter a miúda aí? Aquela palavra, acredito, que só veio de repente. Acredito eu que aquela palavra só foi de repente, não projetei. Não foi algo projetado. Achas que foi um subterfúgio para impedir a senhora de solicitar mais pessoas ou algo parecido? Não percebi bem a pergunta. Achas que foi um refúgio da tua parte para impedir a senhora de solicitar mais sangue e dar sequência ao ritual? Tu usaste isso como desculpa? Achas que foi automático até esse ponto? Essa resposta para mim, naquele momento, eu falei isso porque eu não queria nunca perder os meus pais. Uhum. Como até hoje não quero. Então, a palavra que veio logo na minha boca é tirar o que é meu. Uhum. E o que é meu, disse, tem uma filha, então acho melhor você levar. Acho melhor você levar. E eu me lembro a última palavra que ele disse é que eu consigo fazer um outro filho, uma outra filha, mas um pai e uma mãe, nunca vou fazer. Uhum. Nunca. Nunca vou fazer. Eu vou querer chegar a saber o encontro com a tua filha depois disso, como é que foi? Como é que tu olhaste para a tua filha? Depois disso passar, eu tive um encontro com a minha filha já na igreja. Porque quando saí de lá, fui para a casa dos meus pais, e na casa dos meus pais é onde me levaram para a igreja, quando fui já pedir perdão. E o encontro com a minha filha... Então o encontro com a tua filha foi depois? Foi depois. Tudo isso? Depois de tudo isso. Ok, está bem. Então vamos por etapas, né? Não vamos pular capítulos. Certo. Foste para os teus pais, pediste desculpa e eles levaram-te à igreja. Certo. Como é que foi o processo? Eles me levaram na igreja, me disseram que lá tem cura naquela igreja. É que já foi lá um senhor, confirmaram que foi um senhor que estava muito doente e hoje está melhor. Passou em vários sítios, não ficou curado, mas quando foi lá naquela igreja, foi superado. Qual era a doença do senhor? Seus problemas. Eu não perguntei a doença, não sei a doença. Só disseram que é algo, tipo, faz consulta, mas não acusa nada. Então a doença eu não sabia. Então era problemas físicos? Aqueles, era diferente de ti? Aquilo de chamado problemas espirituais. Espirituais? Certo. Mas, pronto... Ok, doença espiritual, né? Sim. Não cheguei a conhecer nem a própria pessoa. Uhum. Sim. Ok. Então, estando lá, uhum, eu não fui lá para a conversão. Uhum. Eu fui lá para o internamento de tratamento, para melhoria na minha vida de algumas coisas erradas, para conserto.
não para bens financeiros, mas para concerto, para estar concentrado e não voltar a fazer práticas do gênero. Então, estando lá, entrei para lá, me internaram, falei com o pastor de lá, sentei com o pastor disse, não, você vai ficar aqui internado na igreja algum tempo, até você ficar melhor e vais para casa. Mas não podes voltar lá no teu bairro, porque ali, segundo a tua explicação, eles estão a te perseguir muito. E os teus inimigos também estão naquele arredor. Então eu falei, eu só quero ficar bom, só quero uma solução. Se Deus dá a solução, então eu vou ficar aqui. Fiquei para lá, internado. Fiquei lá. Quanto tempo? Fiquei abril, o mês todo de abril e o princípio do mês seguinte. O que é que se fazia lá no internamento? Lá no internamento, a nossa cura de lá é mais ou menos oração. Oração e louvar são coisas que libertam. Oração e louvor. Aprendeste a fazer oração? Aprendi a orar lá e aprendi a louvar. E aprendi a pregar, pois tenho um dom de pregação. Pregação. E dom de cura também tenho, porque o Espírito Santo desceu sobre mim. Isso tudo foi lá? Isso tudo foi lá. Em 2 meses? Em 2 meses. Consegui perceber que se tentei receber alguma coisa, não deu certo. Me deram algo, não deu certo. Então Deus tinha um chamado para mim, que era receber o Espírito Santo. Tu achas que as pessoas, quando vão solicitar por forças ocultas para conseguir bens, funciona? Porque se tu dizes não deu certo a ti, sim, provavelmente achas que em alguma pessoa deu certo. Acho que em algumas pessoas deu certo. Tu achas que há músicos que vão atrás de feitiço para ter fama, para ter sucesso? Não tenho confirmação de um músico na certeza. Não, okay. Mas na já tua opinião, ouço falar. Achas disso, que isso funciona? Na minha opinião. O feitiço traz sucesso e fama? O feitiço, se traz sucesso e fama, acho que. Acredito que não é esse nosso. Talvez um outro. Não, não se feitiço. Sim, não. Que daqui é fraco? Essa até é uma pergunta que. Até não. Não bem fraco, mas não acredito muito. Tipo, se feitiço existe, daqui não é. Daqui é uma brincadeira só. É uma brincadeira. Uma brincadeira. Aqui é uma brincadeira. Uma brincadeira. Porque não funciona. Porque não funciona. E se funciona, isso não leva um tempo assim. Duradouro. Talvez faz algo passageiro. Algo passageiro e nunca mais volta. Ou é mera ilusão de que está a funcionar porque adquiriste uma coisinha mínima e já logo achas que deu certo? Eu acredito que talvez seja isso. Ok. Mas estavas na igreja durante 2 meses. Sim. É isso que ficaste? Certo. 2 meses? 2 meses. A aprender a orar. Orar. E a procurar pelo Senhor, é isso? Sim, a buscar a Deus. Lá comias? Lá comia com os irmãos que estavam lá e também internados. Qual era a alimentação que vocês tinham lá? Tipo, cada pessoa que estava lá, a família dele trazia comida. Os teus pais levavam comida? Os meus pais levavam, sim, a minha sobrinha, que Deus abençoe muito a vida dela, e que fazia o possível de trazer sempre alimentação, assim, a minha tigela. Então, junto aos outros irmãos, partilhávamos. Os irmãos que a família dele também trazia, então juntávamos, nos alimentávamos. Ok, ok, ok. Sim. Aprendeste a orar? Sim. Eu quero te pedir algo que nunca aconteceu aqui no programa. Sim. Podes fazer uma oração para abençoar aqui o espaço. Ok, não tem problema. Antes de mais, o Rui Camões, que está a assistir, deixa R$5 e escreve aqui uma mensagem. Presumo que seja para ti. O dinheiro é para ti. Mas a mensagem diz o seguinte. Há caminhos que ao ser humano parecem ser as melhores opções de vida. Mas ao final conduzem à morte. Glória a Deus. Provérbios 14, 12. Tá aqui. Ele começa com 12. 12, 14. Capítulo 12, versículo 14. Ele começa com 12 e termina com Provérbios 14. É isso? Está certo. Capítulo 12, versículo 14. Então podemos fazer uma oração aqui. É certo. Ele diz, há caminho que para o homem parece certo, quando na verdade está a levar para a morte. Outras Bíblias estão para a destruição e destruir. Quem está destruído está morto. É a mesma coisa. Ok. Certo. Então, irmão Edilásio. Não tem problema. Oremos ao Senhor. Eterno Deus, Criador do céu e da terra, soberano Jeová, Senhor, graças rendemos a Ti pela respiração de graça. Muito obrigado pela vida,
te agradecemos porque dormir e acordar não são hábitos, mas os milagres que o Senhor operou. Se nós estamos aqui acordados, não é porque somos melhores, mas porque o Senhor teve misericórdia e compaixão de nós. Senhor, ninguém é justo, ninguém é perfeito. Perdoa as nossas falhas, os nossos erros, as nossas culpas. Perdoa-nos, Senhor. E purifica com o teu sangue do Cordeiro para que estejamos limpos para recebermos a tua presença. Rei da Glória, coroa estes passos com os teus anjos da guarda. O teu Santo Espírito habita neste lugar. Todo imundo, tudo quanto é interferência, tudo quanto é barreira contra este lugar, eu começo a cancelar e neutralizar em teu nome, Senhor Jesus Cristo. Pelo poder que o Senhor me deu, segundo o livro de Marcos 16:16 em diante. O Senhor me deu poder e autoridade. Eu começo a neutralizar e cancelar todo o mal contra este lugar. De hoje em diante, habita aqui a tua presença, meu Deus. Te pedi, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Okay. Ok. Acho que podemos continuar, né? Certo. É uma história emocionante. Esse... Eu estou a ficar arrepiado, tipo... Eu sou um gajo emotivo nas minhas reações e elas são praticamente, elas surgem praticamente por intermédio de algumas situações. Por exemplo, eu, se alguém for fazer uma doação, eu gosto de reagir, eu emociono-me com isso, mas é uma emoção diferente, é alegria, estás a ver? A emoção que está a surgir aqui ao conversar contigo é outra. Eu não sei, eu estou-me a sentir arrepiado por dentro. E... É pesado isso. É pesado, sabes? Tu conheces a Bíblia? Conheço. Lês ela todos os dias? Sim, é o meu dia a dia, é a meditar a palavra. Conheces de uma ponta a outra? Ainda não? Ou já? Ainda não. Não na totalidade. Tencionas conhecer de uma ponta a outra? O meu objetivo é conhecer toda a palavra de Deus. Conforme diz no Oséias 4:6, o meu povo se perdeu por falta de conhecimento. Ok. Então preciso ter o conhecimento. 2 meses depois, estando internado, sentiste que estavas curado? Sim. Senti que estava curado, porque confessei todos os meus pecados a Deus, não a homem. Confessei a Deus, não a homem. Uhum. Falei com Deus, não com homem. Como é que foi esse encontro com Deus? Após, assim, após tudo isso? Enquanto estive internado... Ou aconteceu alguma situação que deves relatar aqui para nós também entrar um pouco mais na história? Não, é que estando lá, eu orava sempre. Uhum. E o pastor falava, fala com Deus, não com homem. Eu dobrava sempre o meu joelho e falava com Deus. Pedia uhum. sempre a Deus para que me perdoe dos meus erros. E para que Ele habita em mim e me transforme uma nova pessoa. Quero ser uma nova criatura. Quero deixar o passado uhum. e viver o presente mais feliz. Então pedia sempre e fui conversando sempre com Deus. Conversei muito e até o dia de hoje converso muito com Ele. Uhum. Ok. E o encontro com Deus como é que foi? Quando é que sentiste o chamado? É o chamado que se diz? Sim. Né? Foi ali naquela... Foi lá naquela igreja? Uhum. Onde eu recebi o chamado e onde estou até hoje. Depois de me darem alta, eu disse, não, eu vou ficar já nesse ministério. É aqui onde falei com Deus, é aqui onde Deus me tocou, então vou ser desta igreja. Ok. Vou só fazer aqui uma paragem para ler aqui as doações que estão a receber. É que nós temos aqui coisas Sim. maravilhosas, não é? Sim. Eu sinto que essa oração... veio para abençoar esse lugar, sabes? Sim. A mandar aqui um abraço ao Cinder Kinanga. Hoje liguei. Cinder, hoje liguei para ti, meu irmão. Era para te falar do programa de hoje, boy. Porra. Ai, estás aqui, velho. Fuck. O Cinder Kinanga deixa. Nós não vamos aplaudir ainda o pessoal que está a fazer doações. Vamos. Vamos agradecer. Mas não vamos aplaudir ainda porque ainda queremos ouvir mais o Edilásio, né? Cinder Kinanga deixa para o Edilásio 50 euros
aqui no YouTube, escreva uma mensagem. Francamente, não há caminho da verdade a não ser Ele, Deus Todo-Poderoso. Então continue nele e proverá maravilhas e bênçãos sobre você, Amém. Edilásio. Cinder, deixa 50 euros. Temos obrigado. Mais. Muito obrigado. Temos mais porque eu estava aqui no PayPal e comecei a ver algumas entradas. Manda o MBA aí. Sim, podes colocar. Termina com 344, não é? Exato. 926. 300, 344, esse é o MBA aqui do programa. Para quem está em Portugal, vamos colocar aí nos comentários para o pessoal visualizar. Através do PayPal, nós temos o nosso irmão de Clerc Sina ou José Sina Dince, que deixa 50 euros aqui para o Edilásio, a partir do PayPal. Também no PayPal temos o Miguel Mendes, que deixa 15 euros. Ainda no PayPal temos o Diogo, que deixa 4 euros. Também no PayPal temos o Hamilton, que deixa, Hamilton dos Santos, que deixa 2 euros para o convidado, que Deus lhe abençoe. Amém. O Diogo Alexandre também diz, espera que Deus abençoe o Edilásio e toda sua família. Amém. Eu tenho uma mensagem para você no final. Sim. Para, para quem está a ver o programa, né? Ainda não terminamos, portanto, não saia daí. A mensagem do Miguel Mendes, devo ler, o homem que deixou 15 euros, diz o seguinte, ah, ele pede anônimo. Opa, já, essa é a minha emoção. Ele não quer ver o nome aqui, mas eu já começo a falar o nome. Mas é uma forma de gratidão. É certo. Gosto de mencionar para saberem, para as pessoas saberem que temos homens de grande coração e estão dispostos a ajudar sempre que for necessário, sempre que puderem. Este valor vai para o Edilásio. Espero que a tua vida melhore. Tenta ajudá-lo, Fly. Um trabalho mesmo na liga. Apresenta-o ao apóstolo Cornélio. Talvez o ajude também. Esta é a mensagem daqui do nosso doador. Eu vou dar uma olhada para saber se no IBAN... A essa altura que tu colocas, puto. Alguém já deixou aqui algum comprovativo, não é? Sim, temos aqui algum comprovativo. Opa, olha... Está aqui para o Edilásio 500 kwanzas. Atenção, a história não terminou. Este são 9 mil. Opa, foda-se, recebi agora uma merda no PayPal. Isso é que me desconcentra. 9 mil kwanzas, alusiva a uma das minhas melhores companhias desde 2013. Na altura, ainda vivendo no Brasil. Obrigado, estarei aqui sempre. Bora para cima com tudo. Obrigado por proporcionar-nos bons momentos, Fly Squad. O homem não deixou o nome, mas vou caçá-lo. É o Lusaka. Eu não gosto que ele... Ah, não, não diz o meu nome. Não, é o Lusaka que mandou... Geralta Mônica Lusaka, que manda 9 mil quadras para nós comprarmos o bolo dos Reis do Rompimento. Você também pode fazer a sua doação no aniversário da RRPL, domingo, dia 9. Eu falarei sobre isso também no final. Temos aqui mais mensagens, ok? Há quem diz... Ah, sim, este é o que já tinha dito, ok? Há um mano que diz assim, infelizmente não tenho dinheiro na minha conta bancária, mas prometo transferir para ele até o fim do mês 15 mil kwanzas. Olá, eu sou o Samuel Chilo Samidiesel. Acho que é assim que se diz. Amigo de infância do Edilásio Ngunza. Este é o teu nome? Sim, Edilásio Ernesto Ngunza. Então ele vai te dar no final... Ô Samuel, dá diretamente ao Edilásio, ok? Os 15 mil kwanzas. Dá diretamente ao Edilásio. Amigo de infância. Grande homem. Temos aqui mais alguma coisa. Saudações cordiais. Acho que esse é o que mandou para o retórico. O Manuel Tigelo, não é? Os 5 mil kwanzas. Yeah. Pois. Não, o que mandou para mim é o Cláudio. Cláudio? Então este é novo. 5 mil kwanzas para o Edilásio a partir da Rússia. Sei que é pouco.
Ok. Sei que é pouco, mas vai dar para alguma coisa. Não, é muito, mano. E já agradecemos. Mandou quanto? 5 mil kwanza. E aqui temos uma doação calorosa aqui do nosso irmão que diz assim: Fly, tu és grande, boss. Que o Senhor continue abençoando a tua vida. Nunca presenciei nada igual. Já ouvi por alto, mas nunca ouvi da primeira pessoa. Que sirva de exemplo para muitos. Essas práticas jamais serão soluções para os nossos problemas. Esses valores vão para o Edilásio. E o homem deixa 100 euros para o Edilásio. Sim, é 100 euros para o Edilásio. Sim, este é o valor. Nós dissemos que não iremos colocar aplausos porque... Porque também não sei. Dois mil kwanzas para o Edilásio do Samuel Wende e diz o seguinte: não é muito, mas espero que faça alguma diferença. Os verdadeiros guerreiros são aqueles que conseguem reconhecer que estão na escuridão e precisam de mão para sair de lá e estar de volta à luz. Toda a força do mundo ao Edilásio. E temos aqui para a filha do Edilásio 4 euros via MB Way. O Abel Mavinga diz: boss, tentei mandar para o PayPal, mas não deu. Vou mandar para a conta de Portugal. Qual é o nome, boss? É o meu nome, filho. É o meu nome. É o meu nome. Felipe Kiala. Felipe Kiala. Não se esqueçam nunca. Sou eu o vosso boy. Aqui temos mais uma doação do Jonas Júnior, diretamente da Matala, na Willa. Um abraço para Willa Matala. Estamos a ver a vossa presença aqui. Obrigado pela vossa audiência. Ele deixa 6 mil kwanzas e diz: aqui está o meu contributo. Os valores é para o nosso ex-gladiador. 6 mil kwanzas diretamente da Willa. Ai. Eu acho que esse programa é uma bênção. Este programa é uma bênção, não tem como. Não tem como. Não tem como. Não há igual. Não há comparação. Isto é um trabalho. Eu vejo muitos. Na verdade, eu cresci com uma educação religiosa. E eu vejo muitos manos que se convertem na palavra do Senhor e normalmente dizem... Há uma frase que me chama muito a atenção, porque eles dizem que receberam o seu chamado, não é? Certo. Cada um à sua maneira. Certo. E eu acho que esse é o meu chamado. Estava a fazer os Reis do Rompimento. Eu senti que tinha que ter um espaço como esse. Né? Um espaço que eu pudesse conversar com as pessoas, pudesse sentar aqui, ouvir atentamente, falar. Eu gosto muito de falar. Mas, a princípio, nunca tinha pensado que esse espaço pudesse permitir que nos ajudássemos uns aos outros. Nunca. Só que, de repente, começou a acontecer. De repente, os telespectadores começaram a fazer doações. Esse é para o fulano, para ele fazer isso e aquilo. E, ao mesmo tempo, eu comecei a raciocinar e a perceber que é possível nós termos um local onde a solidariedade é demonstrada com excelência. Eu comecei a entender isso aqui. Comecei a aprender e a entender isso aqui. Hoje estamos a fazer o programa 81. E cá passaram muita gente, desde os mais famosos aos desconhecidos. Quando eu postei a imagem que hoje teria o podcast com Edilásio, alguém foi no cartaz e disse: ah, esse ninguém vai assistir.
ninguém lhe conhece. É normal um comentário desse, mas é desnecessário. O programa não foi feito só para as pessoas que nós conhecemos. O programa foi feito para todo mundo, e todo mundo é todo mundo. É um programa inclusivo. Vai passar aqui quem nos interessa conversar, trocar experiências, dialogar e, se possível, contribuir para melhorias na vida dessa pessoa. É uma plataforma aberta e livre. Então, eu estou feliz com a vossa presença aqui a darem audiência. Eu estou feliz por mais uma vez fazer com que uma alma saia daqui com alguma coisa para enfrentar ali o mundo, o país, a cidade, o seu bairro, a sua zona, a sua casa diante dos problemas. Mais uma vez isso acontece. Não conheço nenhum outro espaço que essa magia, que esse poder, que essa bênção. Isso é alguma coisa que não há explicação. Então, fico feliz por ser eu essa pessoa que proporciona suporte a convidados que... Não está fácil para ninguém, atenção. Até mesmo para mim também. Cada um tem os seus problemas. Graças a Deus eu vou trabalhando cada vez mais e tentando somar. Pá, espero que não me apontem o dedo, porque eu não peço propriamente, eu trabalho para ter. E é justo que as coisas comecem a acontecer, né? E nesse processo vamos tendo muitos invejosos, mas este não é o caso. Então está aqui o irmão Edilásio. Vou agradecer a página Timeline, que aqui agora mesmo, enquanto eu falo, deixa $50 para o Edilásio no YouTube. É poderoso. Espalhem a mensagem. Avisem os manos. Eu sei que há muita gente que quer fazer alguma coisa pelos outros. Vá à rua. Faça alguma doação no sinal de trânsito. Faça um bem. E se quiseres fazer como os outros têm feito, vem até conosco aqui. Temos muitas histórias. Eu vou repetir. Não contem só com convidados famosos ou que vocês gostam, por favor. Há pessoas que, independentemente da sua condição social, de vida, carreira, merecem sentar aqui. Porque este é o programa de todos, onde todos ajudam. O teu like no vídeo, a tua subscrição, a tua doação, a tua transferência. É preciso analisar da seguinte forma. A filha, a mulher, talvez os pais, ele, vão comer alguma coisa. Talvez esse dinheiro pode se multiplicar. Pode dobrar, pode acontecer algo. Pode ser que alguma coisa mude na vida das pessoas. Já? É. É emocionante, desculpa, eu tenho que falar, é emocionante, tipo, eu... Mas está aqui o Edilásio, né? Sim. Vamos continuar, né? Que fique bem claro, isto é um programa onde as pessoas ajudam. E se as pessoas ajudam, não é só para famosos, é para todos. Há um mano que deve estar comendo lixo essa hora, e ele vai sentar aqui. Atenção. Pode ser horrível o que eu vou vos dizer, mas... Nesta cadeira, até nem foi aqui, mas na cadeira do programa, numa noite sentou-se a quatro Pedro. E no dia seguinte sentou um miúdo que dormia e comia no lixo. Eu estava aqui a sentir o cheiro do contente. Eu estava aqui. Este é o Fly Podcast. Não importa quem seja. Se tiver uma história para contar, se tiver um potencial para nos apresentar, nós estaremos lá para relatar. Nós vamos onde os outros não vão. Nós sentamos com quem os outros não sentam. Nós ajudamos aqueles que os outros não ajudam. E nós somos uma força grande. O programa e vocês. Continuem.
Obrigado. Edilásio. Sim, sim. O chamado à conversa com Deus. Certo. Ali, a reviravolta na tua vida... Começa. Começa. Certo. Esse começo trouxe o quê? Esse começo me trouxe a paz no espírito. A paz no espírito. As noites tranquilas. E me trouxe dons de curas. Dons de cura. Certo. Quero tentar perceber essa parte. O chamado Deus me deu o dom de cura. Mas a paz no espírito. Sim. Você foi a uma... Kimbandeira, é feiticeira, né? Sim. Qual é o nome? Chamam feiticeira, bruxo, tanto faz. Você foi a uma feiticeira atrás do feitiço e... quase que chegavam à conclusão de entregar a tua filha. Certo. Para ver se isso representava alguma evolução financeira. Depois de teres ido à igreja, a paz do espírito surgiu. Sim. A tua filha, antes de tu seres internado, já a tinhas visto? Eu vi a minha filha quando estava internado, antes de sair, na levei lá na igreja. Quando eu fiquei internado, então, a minha família veio me visitar aqui, a minha mulher e a minha filha, que eu chamo de minha família. A tua mulher nunca te abandonou? Nunca. Foi você que abandonou? Fui eu quem lhe abandonei várias e várias vezes. Você saía de casa? Ela sempre lá. Sempre lá. Mesmo... Nunca te falava, não volta mais? Não. Ela sempre só chorava e lamentava. Falava, eu sei que um dia isso vai acabar. Sempre dizia isso nas pessoas em que ele falavam, sai de casa, esse homem... Só faz coisas e coisas que não agradam. Todo mundo então, em cima dela. Todo mundo por cima dela. Então ela dizia sempre, isso um dia vai acabar. Eu estou com meu marido há 7 anos. Conheço bem ele. Sei que ele não era assim. Então isso um dia vai terminar. Ela sempre acreditou na esperança de que isso vai terminar. E a primeira vez que eu chorei diante dela foi que quando ela comprou carvão para cozinhar, mesmo sabendo que eu vendia a botija e o fogão, comprou carvão, cozinhou e ainda deixou comida para mim. Uau. Esse foi o momento em que eu disse dentro de mim, se algum dia eu criar condições, tenho que dar casamento nessa mulher. Eu disse isso dentro de mim. Uau. Ela, e quer agora, dizer, você vendeu o fogão e a botija... Mas ela ainda cozinhou, comprou carvão com o seu dinheiro, cozinhou e deixou comida para mim. Uau. E eu agora, ainda no final do ano passado, e este ano continuo sempre a lhe dizer, eu vou cantar, vou casar contigo. Já lhe comunicaste isso? Já. Que qual vou foi a casar resposta com... dela? Ela ficou muito feliz, muito contente e disse que essa é a maior bênção de um casal, o casamento. Então ela ficou muito feliz com isso. Então, eu disse para ela também que alguma coisa vai acontecer, que ainda não aconteceu, eu lhe disse que vai acontecer. Já, não se preocupe. Ah, hoje é o que eu disse, acho que alguma coisa vai alguma acontecer. Alguma coisa vai acontecer. Mas vai, assim vais casar com, já vais casar com o dinheiro da doação? Não, casar ainda não. Casar não. Ah, tá fugindo? Primeiro, como assim ainda não? Não, mas vou casar. Se tipo, alguma coisa vai acontecer, vai acontecer, é o quê? Primeira, não, primeira coisa que eu quero é tipo... Sorri, homem. Primeira coisa que eu quero é tipo que... Lá na casa dos meus pais, tipo, nós não estamos bem acomodados viver com os pais. Então, primeiro é sair de lá, tipo, arrendar um espaço. Lá as casas são baratas, renda. 5 mil kwanza, 6 mil kwanza, um quarto de sala. Vê lá, então, não fazem barrar o dinheiro. É melhor casar já. Sair de lá e estar numa nossa casa. Até um dia, Deus ajudar, né? Nos construir a nossa própria casa. E sair de lá primeiro. Primeira prioridade é sair de lá. Mas eu quero perceber aqui o toque na tua filha, tipo... Tipo, quando a minha filha chegou lá na igreja com a minha mulher para me fazer visita enquanto eu internado, eu quando vi a minha filha quase que perdi as forças do braço. Porque eu não sabia se vou abraçar, se vou beijar, como vou lhe receber. Eu não tinha ainda a reação. Ela estava na porta com a minha mulher para entrar, a conversar com a pessoa que estava lá na porta. Não queremos entrar, viemos ver o fulano que está aí. Então, eu logo lhes vi na porta, então as forças na mão saíram. Eu não tinha, não tinha reação naquele momento. Não tinha reação. E depois eu peguei ela, abracei ela. Comecei a chorar, abracei ela, chorei um pouquinho. Depois sentamos e conversamos. Ficamos a conversar numa normalidade. E hoje eu digo, o meu maior orgulho, depois da minha família, que é o meu pai e os meus irmãos, tá a minha mulher, a minha filha, acima desse já não vejo ninguém. Esses são o meu orgulho. Hoje eu dou tudo pela minha mulher e pela minha filha. Faço tudo
por eles. Não permitam que ninguém lhes faça mal. Que ele seja carnalmente como espiritualmente. Se for no espírito, dobro o joelho entre oração. Se for carnal, podemos entrar em mano a mano pela minha família. Uhum. Atualmente estou assim. Ok. O dom da cura, certo. Antes de chegar ali, as dívidas estão resolvidas? Não. Não? Não estão resolvidas. Mas tu voltaste para casa? Estou na futebol com os meus pais, não estou no Rocha. Oh. E tu ainda tens problema no Rocha? Sim, não paguei todas. Algumas fui eliminado. Tu deves quanto atualmente? É necessário sentar e fazer uma conta de cada pessoa. Peraí, ainda estás com um problema? Eu estou a achar que foste, não sei, né? A igreja não quer dizer que se vai à igreja se ganha dinheiro. Não, não. A igreja não é para ganhar dinheiro. É tipo... Sim, mas pronto. Para tu... te tirar dos maus caminhos, andar no caminho reto. Uhum. Mais ou menos a igreja é isso. E depois Deus ajuda. Sei que Deus vai operar. Tu chegaste a pagar alguém? Já cheguei a pagar algumas pessoas. Algumas pessoas? Já. O dinheiro saiu de onde? É possível sabermos? De algumas pessoas que eu paguei, foi mesmo por ajuda. Uhum. Só mesmo de ajuda. Ajuda não. De quem? De pessoas conhecidas. Pessoas conhecidas. Foste lá bater a porta para te ajudarem? É, alguns bateram a porta, outros não. Outros ouviram rumores de que eu tenho isso e isso. Me falavam, não foi isso, é mas já vivi disso. Posso te ajudar. Alguns se responsabilizaram e pagaram. Mas eu quero perceber aqui, a nível de dívidas, tipo, como é que tu deves? Tipo, tu deves o quê? Aquele deve 10 mil, aquele deve 50, eu devo 100. Mais ou menos assim. O caso com a tua dívida mais alta, qual é o valor? A minha dívida mais alta é de 100 e... Aí. Esse foi dinheiro do juro. Acho que... Dinheiro dos juros? Sim, dinheiro, dinheiro do juro. Dinheiro dos juros é o quê? É tipo, você pede 20 mil, mas empréstimo de 20 ao devolver, tens que dar 35. Uhum. Essa é que chama E juro. Quando passa algum tempo, vai crescendo? Quando passa, vai crescendo. Uhum. Yeah. Mas você esse... foi pedir 20 mil para dar 35? Não, não fui pedir 20, esse deu o exemplo. Uhum. Mas como é que aconteceu para essa dívida para ser contraída? Primeiro pedi 40, essa é uma certeza. Pedi 40, ele disse, vai dar 64. Falei, não, 64 é muito, só pode ser 60. Mas o indivíduo não sabia que você já estava enterrado? Já sabia. É isso que as pessoas não entendiam o porquê. E tanto é que achavam que você tem feito isso? É isso que já achavam. Como é que um indivíduo que todo mundo já sabe, mas mesmo assim lhe dão? Então eu sabia que aquilo o diabo queria me inclinar mesmo, me destruir. Porque ele diz no João 10, Deus, o ladrão vem para matar, roubar e destruir. Ele só me destruiu, não me matou. Uhum. Já, não me matou, então Deus está a me construir. Ok. Então ainda tem dívidas. Ainda tem. Pagou-se metade. Tu disseste há pouco que estavas a dever 600? Sim, aproximadamente 600. Aproximadamente 600, sim. Ok? Pagaste o quê? Já contaste? Paguei algumas pessoas, mas não sentei ainda para fazer a contagem. Mas sei que a dívida mais alta que eu tenho está no 100 e tal. Acho que 143, 150 e tal. Uma coisa assim. É necessário eu fazer um cálculo, mas a dívida maior é essa. Para a tua família, o Gerson Jericota deixa 449. E esta moeda é o quê, afinal? Gerson, desculpa lá, meu irmão, a gente não sabe. Por favor, tenha a amabilidade de nos dizer que moeda é esta para fazermos a conversão e dar aqui os kwanzas ao Edilazo. Espero que sejam 400 mil kwanzas para ele pagar. 449. Oh, Gerson, desculpa lá. Porra, se for 400... Vou mandar daqui. Olha, tá vendo? Ah, já está emocionado. Esse é um fly, esse, né? Vou mandar. Eu é que sou capaz de se atirar daí, hein? Yeah. É Rubi. Ah, peraí. Ele diz que o nome da moeda é rúpias. Rúpias? Moeda indiana, é isso? É. Rúpias indiana. E vai lá ver agora. Esse... Não, eu vou ver aqui. Não, ele diz rúpias. Ele é que está lá. Alguém escreveu rúpias, eu sei, mas ele é que está lá. Se ele está a dizer rúpias, ele é que sabe. Não foi? Ele escreveu rúpias. Mas você está a falar que... Vai ver. Retórico, você também, às vezes. Ele escreveu rúpias, sim. Mas eu lembro desta moeda. Depois vai perguntar, vocês me fazem isso por quê? Mais 20 euros do Lucélio Costa. Continue segurando a mão de Deus, Edilásio. Amor e luz para o seu coração. Amém. É rúpia indiana. Vamos lá ventar esse valor. Yeah, são 3.300 kwanzas. É indiana? Uhum. Né?
É esse valor, 3.300 kwanzas. Sim, tá bom. Bom, mas também achei que fosse 400 mil kwanzas. Como é que tem dinheiro? Ele tá fudido aí. Epa. Cuidado. 6 dólares. É o que diz. Oh, DJ J, onde é que tu andas, homem? Onde é que tu andas, DJ J? Cadê aquela contribuição bonita do nosso amigo DJ J num momento como este, que nós precisamos tanto do teu suporte, meu irmão DJ J. J Diniz, nome da minha mulher e das minhas filhas também, né? Ah, senhor Diniz, o que é que se passa? Ah, ah, não, senhor, diga lá, senhor Diniz. Podes mandar uns 100 euros básicos? Ah, ah, ah. O J vai fatigar. Yeah. Ok, continuando, um abraço ao Ed Beach, que escreve melhor live até agora, muito obrigado, temos muito conteúdo, temos mais ainda, portanto, se vocês puderem assistir outros que a gente já tem, nós também ficaríamos felizes, porque é sempre bom aumentar as visualizações e os likes, deixem sempre o vosso like. Ai, rapazes, vem, quanto, estamos em quantos likes aí? Hã? Ok, 300 e tal, 600 pessoas, podíamos ter mais, mas pronto, né? O Jota diz que anda sempre com a família, sempre acompanhar. Um abraço para a tua família, Jota. Muito obrigado pela tua audiência. Então, continuando, a dívida continua, né? Continua. Apontaram os 20 euros do Lucélio, né? Sim. Boa. Um abraço também ao Josson Miguel, que diz te amo, Fly, ao José Amaral. Temos aqui muita gente que vai mandando a sua mensagem, elogiando o trabalho e contribuindo para nós continuarmos aqui. Sim, senhor, é bonito isto. Opa, o Délio Moraes deixa mais 20 reais e diz para o Fly por estar sempre a motivar. Muito obrigado, Délio. Esse é o momento em que eu faço a minha doação. Diz que aquilo que, não, aquilo que se oferece, não se oferece, mas Délio, por favor, permita-me pegar os meus 20 reais e oferecer ao, também quero sumo, e oferecer ao Edilásio. Queremos ajudar o Edilásio a pagar a sua dívida. Obrigado, Délio Moraes. Moraes, que é o nome do meu boss, né? Um cota que eu muito aprecio e admiro. Então vamos pegar esses 20 reais, põe na conta do Edilásio, por favor. Que temos que ajudar o homem a pagar os seus, as suas contas, né? Estamos aqui para ajudar, sim senhora. Um abraço ao Manuel Alfredo Magalhães, que esqueci, e sim, eu vi, Alfredo mandou 2 euros via MBWay, põe aí para aumentar ali na conta do Edilásio. Tem MBWay, sim senhora, Jota, está aqui o número na tela, podes ver nos comentários, Jota, está aí o número, está fixado aí nos comentários. O Oswaldo King manda 5 dólares via YouTube para o Edilásio. Sim, senhora. Muita gente aqui a contribuir. Deixa-me dar uma olhada no WhatsApp se temos mais. A conversa com o Edilásio continua. O programa continua. O testemunho continua. E temos aqui 5 euros para aumentar no bolo da RRPL do Abel Mavinga. E 5 euros para o Edilásio. Põe aí 5 euros para o Edilásio. Sim, senhora. Sim, não, não, é na conta. Há aqui mais uma mensagem de alguém que deixa 10 euros e pede anonimato e deixa a seguinte mensagem. Boas, Fly. Anonimato, por favor, uma mensagem para o Edilásio. Amanhã serás tu a fazer a mesma coisa pelos outros. E de forma alguma me agradeças. Agradeça a Deus. Amém. E a tua mulher, que merece aplausos também. E, por favor, faz bom uso das doações. É hora de construir agora. Amém. É agora, é o que ele diz. O homem que mandou há pouco os 4 euros no MBWay disse que é pelas crianças. Eu esgoto a minha conta. Sei que é pouco, mas esse pouco espero que ele saiba aproveitar. Deus acima de tudo. Vamos lá ver se temos aqui alguém. 3 mil kwanzas do José Agriar a partir da Rússia. Estou chocado com a história do tropa. Sim, senhora. Tem aqui alguém que diz que vai ouvindo o testemunho do teu convidado, feitiço, coisa real ou não, dependendo da crença de cada um. Tenho a certeza de, duas coisas. Jesus é o único caminho para a salvação. Segundo, a senhora esposa dele é uma verdadeira heroína, merece todo o nosso respeito. Fly, PS, Fly, o significado da palavra HP seria mais do que suficiente para classificar o que tens feito até agora pelas pessoas que passam por aí. Sim. Pois. Sim, senhora. Muitas mensagens a elogiarem e a contribuir o trabalho que a gente, no trabalho que a gente tem feito. Eu também agradeço a vossa contribuição. Edilásio. Sim. Entramos na parte do dom da cura. Sim. Não é?
Pessoal, o especialista, tem alguém lá embaixo? Vai abrir. Vai abrir. Temos um sócio na casa. A chegar aí. Yeah. Deixa-me dar aqui mais uma olhada. Ah, está aqui o homem que mandou o MBWE a deixar o coisa no WhatsApp. Sim, senhora. Bem, vamos então continuar com a nossa conversa. Edilásio, entraríamos agora, ou vamos entrar para uma fase da tua vida onde tu acabas por descobrir o dom da cura. Este dom da cura, o que é? Dom da cura é ajudar a cada pessoa que se encontra com enfermidade. Eu ajudo pessoas em que se encontram com enfermidade. Tenho algumas particularidades de certas coisas que eu entendo que Deus me ungiu. Deus me ungiu. E sei que funciona. E já fiz, funcionou. Acredito que funciona porque é Deus quem opera, não eu. Eu simplesmente sou usado como seu instrumento. Deus opera na altura em que tu fazes o dom da cura. Sim. Quando estou a fazer o trabalho, é só o meu corpo, mas é Deus a trabalhar. Como é que descobriste isso? Eu descobri quando chegou a primeira pessoa lá no ministério, que estava com uma doença na perna. Ele disse que pancou uma pedrinha, mas a dor é tanto na perna. E não consegue andar com os calçados. Então ele chegou, entrou na igreja, sentou e aqueci água morna, água e um pouquinho de sal. Quando coloquei a mão, eu disse, não seja eu, sejas tu, Senhor. Quando coloquei a mão, lhe fiz a massagem na mão. Lhe falei, pode dormir aqui na igreja hoje, amanhã você pode ir em casa. Ele dormiu. Quando acordou no dia seguinte, então ele tentou andar devagar, porque sabe que está acostado, mas sentiu que já está bom. Quando bateu assim os pés, tá bom, ele começou a andar até o dia de hoje. Então foi aí que eu descobri que tenho este dom. E o outro dom é de quem tem problema de estômago. Eu também consigo sarar por intermédio de Deus. Uso pelo menos uma medicação básica em que ajuda. Oração e medicação. Para que tudo passe. Oração e medicação. Sim. Dom da cura. Sim. É real isto? É real. Deixa-me só ler aqui, pedir ao pessoal para anotar aí. Estás a contar dinheiro? Isto é o quê? De quê? Não, espera, não estou a perceber. Isto é dinheiro mesmo? Neto, és tu? Hã? Agostinho também foi neto. Estás preocupado com o anonimato porquê? Não, não, não. Dá o dinheiro. Dá. Não fica na tua mão. Esse dinheiro é na minha mão. Dá! Eu, pessoal, peço desculpas, né? Tivemos aqui a visita de alguém importante e mal chegou, entregou no dado, toma. Não, faz o quê? Vem cá! Mas retório, é verdade mesmo, esse dinheiro é para aqui? É para Edilásio? Eu vou botar esse. Eu vou lhe botar esse. O que você está fazendo com a minha cara? Ai, meu Deus! Vocês não sabem o que é esse jovem. Você quer pôr dinheiro no bolso por quê? Tá bom, não precisa dar. Conta só. Conta. É euros ou. Não, é 4. 10. 20. São 20 mil kwanzas. Deus abençoe. Ah, 25. Você contou mal. Então, onde é que estão os outros 5? Não vale a pena enganar aqui o meu convidado. Está a faltar 5, né? Então aumenta mais 10. Já que está a faltar 5 por contar mal, aumenta mais 10. Para ser 30, né? 30 mil kwanzas, né? É isso aí. Ok. Mais 30 mil kwanzas para o Edilásio.
Não, é 25, né? Desculpa. Tô... Ah, sim, mais 30. Tá, pô, eu... Não, eu sou bom. Já. É! Não, não. Os niggas só querem mesmo dar tipo 50. Eu posso dar 10. Eu posso dar mais 50. Digam, falem a verdade. Eu sou o maior vendedor do país. Eu vou vender o país. A um bom preço. Todo mundo vai ganhar. Não, eu se vender o país, todo mundo vai comer. É justo. Não é? Mas é claro que eu nunca venderia o meu país. Retório, coloca o Iban, tá a pedir o Iban. Deixa eu ler aqui uma mensagem. O Zenildo Marques, especialista, deixa duas libras para a filha do Edilásio a partir de Edimburgo. Rubem António André Batista deixa 10 euros para a mulher do Edilásio, uma grande mulher. Deus abençoe. O Antônio Isabel deixa 14 dólares canadianos, presumo que seja para o Edilásio. Não disse nada, mas é para o Edilásio, sim. O Manuel Alfredo Magalhães mandou mais 7 euros via MBWay. Apontem aí, por favor. Então, Edilásio, vamos agora ter uma concentração para perceber aqui o dom da cura, né? Certo. Pode retirar o Iban por enquanto ele estiver a falar. Dom da cura, tu acreditas nisso? Acredito. É real? É real. Agora é uma questão meio pessoal. Sim. Do meu lado. Se tu não acreditas no que os outros fazem, por que é que acreditas no que tu fazes? Por que é que o dos outros não é real e o teu é? Acredito que o meu é real porque o meu é do dono do mundo. Uhum. Então tudo de resto é fantasia. Uhum. Fantasia ou imaginação. Uhum. Certo? Uhum. E uns dizem também a crença, basta você acreditar que aquilo acontece. Se você acredita que quando mete chinelo dá boi de mortal, então vais dar. Se você acredita que quando bebes uma água bates todos, vais bater. É uma questão de acreditar. Uhum. Muitos dizem isso. Uhum. Uma questão de acreditar. Então acredito em Deus. Acredito em Deus e sei que é real. Porque eu já vi cientistas a fazerem tantas coisas, mas nunca vi alguém a fazer céu. Uhum. Então, é real o que eu faço porque vem de Deus, peraí, vem do dono do mundo. Tu já viste cientistas a fazerem tantas coisas, sim, mas nunca viste alguém a fazer o céu? O céu. E tu viste Deus a fazer o céu? Eu não vi... Essa é uma pergunta muito, muito sentida, uhum, muito tocante, que até a resposta fica engasgada. Uhum. Engasgada. Acredito que o mundo ninguém viu Deus a fazer céu. Mas a Bíblia retrata que Deus fez o céu e a terra no livro de Gênesis. É algo que está escrito, como também eu posso escrever, né? Uhum. Epa, o fulano fez isso e está escrito. Epa, está escrito. Uhum. Mas é real. Isto não é uma ficção. É real, uhum, que Deus fez o céu e a terra. Isto é real. Isto Deus é real. Fez o sol também, né? E a lua. Isto é real. Os chineses acabaram de fazer o sol artificial. Sim, artificial não é real. Mas é um sol. Aquilo não é sol, é qualquer coisa que brilha, mas sol não. E queima que brilha? Aquele que brilha, queima. O sol dos chineses queima muito mais que o sol que nós conhecemos. Aquilo é qualquer coisa, mas sol não. É qualquer coisa, mas sol não é. Sol, uhum, só há um. Céu só há. O que Deus fez, terra, não há. Então, o que eu faço é real, é de Deus. As libertações que eu faço em casas de pessoas que, uhum, têm maus espíritos é real, é de Deus, não vem de diabo. Eu invoco o nome do Senhor. Ele disse em Jeremias 33:3, clama a mim que eu responderei-te e mostrarei mistério que tu mesmo não conheces. Uhum. E ele me mostrou um mistério que eu não conhecia. Quais mistérios? Que eu tenho dom de pregação e dom de cura. Uhum. Hoje eu consigo pregar o evangelho e hoje eu consigo libertar pessoas demoniadas. Uhum. Pessoas que estão com mau espírito, quando chega, basta colocar em posição de mão, aquilo sai. O imundo sai. Uhum. Tem que sair. Uhum. Tem que, a palavra Deus deu poder, autoridade. Então, quando eu falo, tem que sair. Uhum. E sai. Porque eu invoco o nome de Deus, tem que sair. Praticamente, tipo, se eu chegar nos reis do rompimento, chegar lá e falar, pá, Flash Squad é que me mandou entrar. Ninguém vai me impedir. Não tem ninguém que tem que impedir. Uhum. Porque é o dono que mandou. Então, quando eu falo, um demônio sai. Tem que sair, porque eu falo o nome de Deus. Deus é o dono do mundo. Tem que sair. Uhum. Então, não tem como. Tu, o que fazes, quando tu falas libertar os espíritos, o que tu fazes é como se fosse exorcismo? Exorcismo? Exorcismo. É expulsar, olá, o demônio do corpo das pessoas. Certo. Exorcizar. Expulsar, certo. É isso aí o que tu fazes?
Não, desconheço essa palavra exorcizar, mas expulsar, sim. Expulsar. Qual é o método que tu utilizas? O que eu utilizo é mesmo expulsar demônio. Mas de que forma? Em posição de mão. Dá-nos um exemplo. Coloco em posição de mão na cabeça, uhum, e o imundo sai. O imundo sai? Sai. Garantidamente? Garantidamente. Mas uma coisa, Mateus 12, 43, ele confirma. O espírito imundo, quando sai, ele não morre. Ele fica a procurar sítio para habitar. E não encontrando o sítio, ele diz, voltar para o seu corpo antigo. Se encontrar o corpo varrido e limpo, sem nada, então ele entra e a vida daquela pessoa torna 7 vezes mais do que era. Como é que é estar com o corpo varrido, limpo, sem nada? Sem a presença de Deus, é o corpo varrido e limpo. Depois, então, qual é a recomendação? A pessoa, depois de tu tirares o demônio, o que é que tem que fazer? Seguir a Deus. Orar. A oração é a arma para travar o imundo para que não entre. Não deixar a porta aberta. Esta é a receita. Quando tu oras e estás conectado com Deus, faz o bem, então a porta fica fechada para o imundo. O imundo não consegue entrar. Quantas pessoas passaram pelo o teu poder de cura? De libertação, acredito, muitas pessoas não consigo contar. De casas que eu fui para fazer trabalho, também não consigo contar. Tu vas em casas fazer trabalho? Certo. Como é que você é contactado? É, tipo, chegam na igreja, entram em contato com o pastor, falam com o pastor, alguns que estão lá em casa falam, não, na minha casa tem perturbações, tudo mais, está pesado, então falam com o pastor. O nosso pastor manda os homens do campo, que é para irem lá fazer o trabalho, e eu estou sempre lá nessa lista. Ok, tu representas um pastor? Não sou pastor, mas represento trabalhos de Deus. Não sou pastor, eu não sou pastor. Mas eu sou um dos homens indicado na lista de trabalhos espiritual. Da igreja? Da igreja. Qual é o nome da igreja? Podemos saber? Ministério Profético de Moisés Terra Prometida. Isto fica onde? No bairro Bonde Chapéu. Quem é o pastor principal? Acho que não me convém revelar o nome do pastor. Está bem. Acho que não me convém. Não é obrigatório. Assim, respondes o que é, é certo. Permitido okay. Fazer isso. Okay? Ok. Acho que não me convém assim. É assim que vocês se apresentam? Essa é só para os servos consagrados. Uhum. Os servos consagrados apresentam-se assim. Mas um servo consagrado? Só consagrado. O que é ser um servo consagrado? O servo consagrado é aquele que já tem autorização para fazer certos trabalhos na igreja e passar ao altar. Já pode subir ao altar? Já pode, já tem o poder e a autoridade para trabalhos espirituais, e etc, etc, várias coisas. Então, quando é que foste consagrado? Eu fui consagrado no mês de novembro. Ok. E no mês de novembro fui consagrado e batizado. Eles notaram que tu devias ser consagrado após muito trabalho da tua parte, é isso? É certo. Deram conta que ele espiritualmente está bem, estamos a ver a evolução, o trabalho que ele faz de Deus está a acontecer. Então este merece ser consagrado, poder trabalhar, caminho andado. O que é que a tua igreja prega para os fiéis e crentes? Que Senhor, que Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Pregamos que Jesus Cristo é o Senhor, o Salvador. Vocês pregam prosperidade? Todas as igrejas pregam prosperidade, acredito eu. Então nós pregamos de tudo, prosperidade e arrependimento. Todo tipo de pregação. Que tipo de depende do pregador. Já que vocês pregam prosperidade, qual é o tipo de prosperidade que se prega na tua igreja? Na minha igreja tem vários tipos de prosperidade. É tipo, dizer que a tua vida está mal, algum dia pode melhorar. Mas nunca houve pregação a dizer, próximo mês vais ter dinheiro, próximo mês vais casar. Nunca teve essa pregação. Não, essa pregação na minha igreja não funciona. Além do pastor discordar, eu também discordo, essa pregação. Por que é que tu discordas? Porque alguns fazem falsidade, que é dito tal falsos profetas. Eles dizem, em nome de Jesus, próximo mês você vai ter carro. E o mês passa, não consegues nada. Então você só tem que falar aquilo que Deus fala para falar, que é real. Se não acontecer aquilo, já não é Deus, é maluquice. Não é o pensamento do homem que pensou à toa para falar isso. Okay. Então esse tipo de pregações, esse tipo de profecias, para mim, eu reprovo. E acredito que outros que servem a Deus também reprovam. Por isso eu já vi pessoa falar, eu já bebi quase um tanque de água através das igrejas, que me falam bebe água, eu bebi quase um tanque, até hoje a vida não mudou. Tem uns que falam bebe um copo de água, vai mudar. Disse já bebeu quase um tanque, até hoje está na mesma. Então esse tipo de profecia, que eu discordo, eu não vou muito nisso. Não vou muito nisso. E se entrares um dia, como já disseste, cresceste religioso, se entrares atualmente nas igrejas, encontrares pregação do arrependimento, a maior parte da igreja vai se encontrar no sono. Mas se falar da prosperidade, você vai ver as pessoas a pularem. Por quê? Porque é que todo mundo quer. Então, ninguém quer estar mal. Então a culpa é de quem?
De quem está na igreja? A culpa são dos falsos pregadores. A culpa é de quem prega. Mas acabaste por dizer que é o que todo mundo quer, o que as pessoas querem. É que todo mundo quer ouvir, todo mundo quer ouvir, todo mundo quer prosperidade. Ninguém quer estar no mal. Todo mundo quer estar bem. Não existe alguém que vá falar eu quero estar mal. Todo mundo quer estar bem, viver bem. Ter estabilidade em casa. Isso é a questão de toda pessoa. Quem dizer que não quer isso, mentira. Todo mundo quer estar bem. Então a culpa é dos falsos profetas que fazem essas pregações, e que eu digo à toa, que não ajudam e nem edificam em nada. Ok. Tu tens isso como trabalho? Tu trabalhas? É... Atualmente. Como é que tu estás? Atualmente não trabalho, e quando vou fazer esse tipo de trabalho também não cobro praticamente nada. De graça recebi o dom, de graça dou. Mas quem se sente que quer dar alguma coisa, não tem problema. Ok. Quero agradecer. Mas tu vais para a casa das pessoas? Vou para casa. Vais a várias localidades? Localidades até perigosas, ruas periféricas mesmo perigosas. Tens algum horário específico de ir à casa das pessoas ou qualquer hora serve? De manhã e à tarde. À noite nunca vais? À noite nunca fui. Só de manhã e à tarde. Ok. E não há pagamento para esse tipo de trabalho? Não. É voluntariado isto? Sim, é voluntariado. É, normalmente às vezes só pagam um táxi. Epa, na minha casa, no sítio cheio, então, eu tenho um táxi aqui, podemos ir, então a gente vai, táxi daí, voltar. Às vezes comprar uma água para beber e tal, mas não recebemos nada. Não, tem... não há rendimentos, faz isso de boa. Não há rendimento. É por Deus. Faço isso para Deus, porque Deus me deu essa graça, então vou ajudar os outros. Ajudo os outros. Faço isso por ajuda. Ok, perfeito. Quer dizer, o espírito solidário que está sendo demonstrado aqui para ti, já tens tu com outras pessoas... fazendo a cura. Certo. Baseado no teu dom. Certo. Esse dom nunca te colocou em risco? Não. Acho que nunca me colocou em risco. Já lutaste com algum espírito? Sim. Já lutaste com algum espírito que foi resistente? Várias vezes. Como é que é? Como é que é esse processo? É um processo que tens que estar preparado, porque quando estás a libertar alguém, o espírito está a procurar sítio para entrar, pode entrar você. Esse espírito é agressivo? Muito. Joga-te na parede? Luta. Luta contigo. Yeah. Dá... espírito remitente, você lhe pega para lhe libertar. Quando se manifesta, quer lutar contigo. Mas que tipo de luta se vê? Lutas físicas. Tipo, você vê a ele assim na carne, está a vir mesmo assim, luta física. Está endemoniado. Corpo, o corpo da pessoa está endemoniado. Então ele começa a lutar contigo. Qual é a tua reação? A minha reação não vou assim na luta. Eu tenho uma palavra de autoridade. Não, eu tenho uma palavra de autoridade. Só procuro concentrar para lhe pegar. Basta lhe pegar, acabou. Quando eu pegar, é só gritar, sai. Em nome de Jesus, eu tenho autoridade, poder e autoridade. Não preciso lutar, ele luta ou não luto, não preciso. É só palavra. Tudo Deus fez por palavra, é com palavra. Com a palavra a gente constrói, com a palavra a gente destrói. Por isso é que se diz a palavra de Deus. Certo. Que é o poder. É, né? O poder, a palavra. Faz muito sentido. Certo. O que acabas de dizer. Certo. Após as tuas experiências, e toda essa lição de reviravolta que a tua vida teve, hoje como é que tu visualizas o quadro? Eu visualizo o quadro que está quase perfeito. Já consigo estar à vontade espiritualmente, como já disse no princípio. Já tenho as noites tranquilas. Já tenho conseguido conversar com pessoas que trabalham, dou documento já. Antigamente não pensava nisso, hoje consigo pensar em ter um emprego, hoje penso nisso. E me sinto estar atualmente mais ou menos bem. Mais ou menos bem. Aos poucos, a operação está acontecendo. Está acontecendo, né? Aos poucos. Tu disseste que quando fazias aquelas coisas não percebias porquê e hoje percebes. Sim. O que é que percebes hoje? Hoje percebo que os maus espíritos estavam comigo, espírito demoníaca, demônios estavam sentados sobre mim. E quando o demônio está sobre ti, ele te toma o poder e ele é que te guia. E nós não devemos ser guiados pelo demônio, mas sim pelo Espírito Santo. Então o demônio só te empurra nos erros, ele só te empurra, te empurra. Eu hoje consigo entender que era o espírito mau, era mesmo o demônio que estava em mim. Hoje consigo perceber que era o demônio que estava em mim. E hoje consigo entender várias pessoas. E porque eu quando estou a andar, às vezes prefiro não estar no espírito porque vejo inúmeras coisas. Então, quando vejo assim, minha vontade é lhe pegar, mas não dá. Epa, é só passar. Vejo muita coisa. Muita, mas muita coisa. Quem é do mundo das trevas, quando cruza comigo, ele consegue dar conta. Esse não é meu colega.
Essa é de Deus. E esse, o que ele tem, é mais forte. Quando tu falas, eu, de alguma forma, viajo em filmes que já visualizei, por exemplo, Constantine. Já viste? Não. Alguém reagiu? Já viram Constantine, vocês, né? John Constantine. John Constantine. O personagem desse filme fazia trabalhos dessa natureza, de libertar pessoas que estavam endemoniadas. Mas o Constantino era uma incógnita. Ele não era crente propriamente de Deus. Ele sabia que Deus existia, mas não tinha tanta fé nele, porque ele via o mundo a ser dominado pelo diabo. Ele tinha contato com o diabo. O diabo estava ali. Eram personagens, né? Certo. E tu estás a falar quando tu cruzas com alguém das trevas e tal. Eu logo imaginei aquelas cenas do Constantino, que ele está tá assim numa banda, está a olhar e de repente alguém vira, olha-se para ele, tem a cara do demônio, né? Segundo o que o filme transparece. Mas é isso que você vê? Você vê demônios? Vejo o imundo, sim, demônio. Consigo ver. Mas o demônio... No espírito. Qual é o rosto do demônio? O rosto do demônio, como sempre, é horrível conforme a palavra. Demônio é horrível conforme a palavra. Isso não te perturba? Não. Não me perturba porque eu estou protegido por Deus. Eu estou com a mente tranquilo e sereno e calmo. Levo tudo na calma. Não sofro perturbações nenhuma com isso. Tu normalmente costumas circular descalço, é? Quando entro na igreja. Na igreja, entro descalço. Quando entro para fazer trabalhos, também entro descalço. Já é um costume meu. Yeah. Conforme estou aqui, descalço. Yeah. E quando uso a minha batina, fico descalço para o meu trabalho. Certo. Uso, fico sempre assim. Então, é mais ou menos assim. Quando estou na igreja, fico assim, vestido assim. Isso é uma batina? É uma batina. Ok. Sim, uma batina. Que a gente ela usa. Tem algum significado? Tem algum significado. Conforme Jesus Cristo foi tocado na bata, a mulher que sofria fluxo de sangue, disse, hoje só vou tocar na bata de Jesus e vou ficar curada. Então, nós usamos a bata como somos seguidores de Cristo. Jesus Cristo estava de bata, então nós usamos a bata como significado de algum poder, alguma coisa se manifesta nas nossas vestes. Alguma coisa se manifesta. Ok. Edilásio. Agora, acho que... ainda temos mais? Não, podes falar, quer dizer alguma coisa? Do que falamos, desse que já falamos, acabamos de falar. Agora, soluções para com isso, né? Soluções para o meu lado. Né? As soluções são aquela, mais ou menos, que eu expliquei. Eu ia chegar, né? Pronto, quis dizer algo. Ah, ok, tá à vontade. Não, pensei que estivéssemos já no final. Não propriamente, okay. Né? Sim. Aí deu ter-te perguntado sobre o teu trabalho, se isso é um trabalho. Sim. E tu disseste que não. Eu estava a tentar perceber, Edilásio, tu tencionas arranjar um emprego? Sim. Preciso trabalhar, mas sei que o trabalho que pode aparecer não será capacitado para mim. Como assim? Não tenho formação, não fiz nenhum curso. Não, tu não serás capacitado para o trabalho ou o trabalho não será capacitado para ti? Epa, acho que vai depender do trabalho, porque há trabalho mesmo que eu não irei de conseguir, porque podem me arranjar um trabalho, de, por exemplo, que vou usar computadores e não consigo manejar. Sabe ler e escrever? Sei ler e escrever. Não consigo manejar. Podem me pedir um trabalho, tanto faz. Trabalhos técnicos, não tenho como. Serão difíceis para ti? Serão difíceis para mim, porque eu não fiz curso e considero-me um analfabeto, porque só estudei apenas a nona classe, então nona classe ainda na fase da alfabetização. Por que é que não voltas a estudar? Tens 25 anos apenas? Estou com o pensamento de voltar a estudar. Este é um dos meus pensamentos. E não te podes colocar limite, és um homem de Deus, atenção. Quando você já adianta em dizer que não terei capacidade, aliás, para aguentar um trabalho técnico envolvendo máquinas, estás a colocar um limite, não faz isto. Ok.
Acredita. Da mesma forma que acreditaste na tua mudança, acredita nisso. Sim, só pode que a... um dia. Sim, só que a fé sem obra também tá morta. Uhum. Yeah, porque eu posso mas a obra você cria. É, sim. És tu que vais atrás. É certo, mas quando nós sabemos mesmo que ali não dá, devemos ter mesmo certeza, é pá, não dá. Não vamos inventar coisas que depois posto lá não dá. Yeah. Então, mas... Então, que tipo de trabalho tu esperas a conseguir caso te deem oportunidades? Depois de ser formado, eu gostaria de fazer cursos em que me possibilitam ter um trabalho. Cursos em que me possibilitam ter um trabalho. Primeiro queres-te formar, depois é que queres ir atrás do emprego, é isto? Não, enquanto estou a me formar, estou a pesquisar o emprego. Enquanto também estou a fazer curso. Mas tenho algumas habilidades que podem dar rendimento para mim. Tenho algumas habilidades que podem dar rendimento, que eu sei que rende alguma coisa e dá para não faltar o pão de cada dia em casa. Essas habilidades, uma delas é que tu fez vida comigo. É certo, uma dessas habilidades é que acho que expliquei. Não, agora vamos partilhar aqui. Falei, sim. As tuas necessidades, né? É, sim. Que tipo de habilidade tu tens? Consigo movimentar bem a casa de jogos. Casa de jogos? Sim. Quais jogos? PlayStation. PlayStation? Sim. Não a 4, só Play 3 ou 2. A 4 não, porquê? A 4 no bairro onde eu vivo não tem aderência e o people de lá não está acostumado e dizem que é péssima. Oh. Yeah. Esse bairro... é péssima. Antônio, esse bairro aqui. É só 3 e 2. A sério? Sim, só Play 3 e 2. Se meteres Play nós estamos 4... a lutar para ter Play 5. Não. E você está a dizer que no teu bairro é Play 4. A 4 lá pega poeira. Não, pega po... não jogam Play 4? Pega poeira. Preferem a 3 e a 2? 3 e a 2. Como assim? Yeah, dizem que é uma Play muito estranha e que não ajuda em nada. Yeah. Esse bairro é 4. Então tipo, uma das coisas que eu movimento bem é casa de jogo. Uhum. Se eu tiver Play... Qual é o nome do bairro? Fubo Bom de Chapéu. Bom de Chapéu? Sim. Calma aí, mas calma aí. Você para falar isso, lá já tem alguém que teve uma Play 4 e não deu certo? Sim. E também conheço bem as pessoas de lá. Tanto lá como no Rocha. Uhum. Os dois bairros, sei como é que é. Conheço bem estas duas áreas. Se meter Play 4, aquilo vai voltar com ele em casa. Uhum. Não vai dar mesmo certo. Ok, ok. Mas, mas o negócio de jogo funciona lá? O negócio de jogo funciona se tiver... Se, tipo, se eu tiver Play 3... E Play 2, consigo alguma coisa diariamente para minha casa. Ah, ok. Pode, ser, pode servir como, como uma espécie de trabalho. Sim, uma espécie de trabalho. Mas assim é para colocar os jogos? Sim, coloco quanto os jogos. Quanto é que vais cobrar por cada jogo? Cada jogo são 50 kwanzas. 50 kwanzas? Sim. Diariamente pode atingir... É, vai depender dos jogos. Se tiver os jogos com muita drena, que as pessoas aderem muito, que eu conheço, que é o GTA, uhum. GTA e Corrida... Até hoje isso funciona lá? Funciona. O GTA, Corrida de Bina... E o futebol, mas tem que ser pro, FIFA ninguém joga, só o pro. Yeah. FIFA não joga. Yeah. Ele dizem que o futebol trocado. Nós lá estamos fodidos, não vamos jogar com o pessoal. Eles dizem que é um futebol não trocado. Não jogamos FIFA. Não, é um futebol trocado. Como assim trocado? Dizem que está tudo trocado, os bonecos, não sei. Alguma coisa ali não está bem. Yeah. Alguma coisa ali não está bem. Damn, esse bairro é crazy, meu. Meu, eles preferem Pro, preferem Play 3, Play 4, Play 2. Sim. Então, damn, bro! Então, atualmente, se eu tiver uma Play 3 e Play 2, consigo. E compro monitores, né? Monitores para conectar Play. Então mas consigo... a Play 3 e 2 ainda existe, ainda está a circular por aí? Tá. Está a circular bastante no meu bairro. Circula. Uhum. Tem casa de jogo de Play 2 e de Play 3. Uhum. 4 não tem. Tem pessoas que têm Play 4, mas não montam casa de jogo com a Play 4 porque sabem que ninguém vai jogar. E se levamos lá a Play 5? É pior mesmo já. Ela até vão vir por emoção só para ver. Se alguém te oferecer a Play 5, você não vai aceitar para levar lá para o bairro? Vou aceitar, mas sei que não vai me render. Não te rende a Play 5? Nem por nada. Vou aceitar uma grande oferta, mas para meter casa de jogo, não vai render. Com a Play 5, não? Não vai render. Com todos os jogos atuais, modernos? Não vai render. Aí é só 3 e 2. Futebol principalmente na Play 2. Futebol principalmente na Play 2. Porque eles dizem que na 3 atrasa a curva o jogador, fazer a curva. Ele tem um atraso. Então, oh, God! Atrasa a curva? Sim. Então, na 3 ou na 4? Na 3. Na 2 é o mais rápido. Não
Oh, não, deve ser mais rápido ainda para eles. Parece. Não sei. Não sei se já chegaram a Deve Play 1. Tu jogas videogame? Só, digo que sou habilidoso no videogame, mas Play 2. Play 2. Futebol da Play 2. Uhum. Que nós todos lá somos viciados na Play 2 futebol. 3 eu sou para menção. Mas na 2, acredito que posso ganhar muita gente no futebol. Ah, é? E no Pro, acredito que muita gente sai lesado. Mas agora, está no lado mais sério, é tipo... Quanto é a Play 3? A Play 3, normalmente, na loja está muito caro. Uhum. Normalmente, mesmo atualmente, os preços dispararam. Uhum. Acredito que está por aí já quase 200 mil, é. Se não tiver erro, está por ali. Mas, no meu bairro, no Bom Chapéu e no Rocha, com 40, 35, 40, uhum. tens uma Play 3. Irmão. Com 35, 40, tens uma Play 3, 3 no teu bairro? Irmão. Uma Play e um comando, a Play e um comando. Tens, hein, irmão, a PlayStation. Epa. É, irmão. Então... Mas a Play, calma aí. A Play é 200 na loja e na tua banda é 35? Nova? Não. Na loja é nova. Na loja é nova? Sim. É segunda mão. Não é nova na caixa, é segunda mão. Nova. Ah, o Marcelo Paulo está querendo dizer que vendeu a dele a 45 mil kwanzas. Sim. A Play 3? Sim. Ok, segunda mão. A 2 é que está mais baixo. Ah, ok. Essa é a Play 3. É, pra quem tem aí 40 mil kwanzas, pá, como é? Ei, tá na hora. Já, então... Tá na hora. As coisas conseguem me movimentar. Se eu tiver PlayStation, consigo fazer alguma coisa. E também se tiver a Play, ou um contato, né? Um telefone que me possibilita fazer as fotos, também consigo meter alguma coisa na minha casa. Então, quem tem uma Play 3 que já não está a usar para me oferecer, para oferecer para o Edilásio? Estou a pedir, como dizem os meus amigos em Moçambique, né? Estou a pedir uma PlayStation. Estou a pedir uma PlayStation 3. A 12 até, olha, a 12 lá é pequena. A 12 jogador curva mais rápido. A 12 mesmo se meter futebol é rápido. Futebol e corrida de bina é rápido. São as coisas que eu nunca joguei corrida de bicicleta. É um jogo fixe. Não. Corrida mesmo de bicicleta mesmo. Mortal Kombat também. Retor, coloca aí o bar na tela. Alguém aí uma alma caridosa vai oferecer 40 mil kwanzas para uma Play com comando para o meu amigo Edilásio aqui. Eu sei. Coloca aí o bar na tela, vamos lá. Ou vamos contar até 10, não é? Cadê os homens? Cadê? Vai lá. 590 pessoas, se cada uma colocar 1000 kwanzas, o Edilásio vai ter uma casa de jogos feita. Porque lá é possível, sim. Vamos lá, cada um 1000 kwanzas para o Moniga Edilásio. Contou aqui uma história importante, para nós retemos aqui alguma atenção. Uma história maravilhosa, um bom testemunho. Agora acho que podemos... Já agradeço a quem deu suporte, sim senhora. Mas, epá, eu tomo like com a cena do bairro do Edilásio. Eu não vi quando jogamos pela primeira vez. Não, mas tem razão. Não, o Pro. Jogabilidade, é mais para o Pro. Então você trabalha de Edilásio. Lá o jogador curva rápido. Não, é rápido. No Pro, 2000 da peça. Da coisa, toda FIFA 22. Né? Play 5, FIFA 22. Porra. Eu estou lá com o Edilásio a dizer o seguinte. Mas lá na banda ainda é essa cena. Sim, agora que estamos num momento, tipo, o lado triste ainda deixamos, né? Podemos entrar ainda num momento, tipo, diversão, momento. Podemos falar um pouquinho. Eu, no princípio, estava para falar primeiro da Liga, depois sobre a minha vida, né? Atualmente. Peraí. O Mulula Fábio diz que vai mandar 40 mil kwanzas. Cadê o dinheiro, homem? Cadê o money, maniga? Let's go. Let's do it. Let's fucking go. Deixa-me dar uma olhada no WhatsApp, não é? Eu quero oferecer 40 mil kwanzas agora, especialmente para Play, ao Edilásio. Por favor, façam-me dar este dinheiro. Ok. Hey. Oh. Ah, tá aqui! Ah, tá aqui!
Oh my God! Oh my God! Oh, oh, oh. E olham de onde vem o dinheiro. Vou ler a mensagem. S40 é para o Edilásio. Muita força, mano. De Anselmo Miguel, a partir do Soio, província do Zaire. Cidade petrolífera de Angola. One love, fly, keep it up. Yeah, maniga! Anselmo Miguel a deixar 40 mil kwanzas. Brinquem bem. Esse programa é poder... Brinquem bem. Hã? Tá vendo? Eu aviso, atenção, eu aviso, como diz o Maiacu, eu avisei, mas você não quis acreditar. Essa música quem conhece? Lágrimas, não, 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 lágrimas, che, niga. Brinquem bem, o programa é quente, sim senhora, tá aí. Eu falei e aconteceu, tá aí. Tá aí. Eu falei e aconteceu. Vais comprar uma Play. Certo. Quatro não. Três. Aí só tem que montar Play 3. Assim, mete Play 3, Play 3, Play 2. Quatro não. Hã? Quatro não funciona. E tem aqui mais alguma coisa para o Edilásio? Isto está em euros. Isto é o quê? É, pô, esse nome está em... Oh, peraí. Ah, 5 euros para o Edilásio. É pouco, mas é tudo que eu tenho aqui. Está ali. Lágrimas. Esse é um som. Não, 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 não. Um abraço ao Maia Couto. Maia. O Couto nessa música no maior. Não venhas com. Ei! O quê? What's up? Quer dançar? Ah. Olha. O quê? Ok. Edilásio, querias entrar agora num campo relacionado aos reis do rompimento, certo? Certo. Certo. Onde os niggas estão a falar, quatro vais levar o borno. Quem te manda vir com isso aqui? Yeah, quatro aí. Está a dizer que não conseguem ver o Ibão retórico. Não estou a gostar disso. Há quem quer dar mais 40 mil. Atenção! Ei, ainda ninguém recebeu 40 mil. Estava a mentir. Podem mandar. Vá lá. Não é só uma play, é uma casa de jogos. Vá lá. Mais 40 mil, três vezes. Vamos lá. Três plays. Certo. Isso vai dar 120. Já faltam os televisores. Falta as telas e tal. Já tem como uma play, agora falta na tela. Bora lá ajudar, né? Bora lá ajudar. Brinquem bem. Esse é o melhor programa. Não tem como. Brinquem bem. Edilásio, vamos lá. Melhorem a imagem do Iban, por favor. Por enquanto tirem, só coloquem quando melhorarem. Entretanto, querias falar da Play... Da Liga. Ah, da Liga. Liga. Seja gladiadores, aqui. Tanto faz. Entre gladiadores. Vai lá, Liga, conta aí. Que gladiadores, falar, assim? Tanto faz. Primeiro, parabenizo atualmente a Liga. Está melhor do que antes, cada dia melhora mais. Ou cada ano está a melhorar mais. Parabenizo a consistência que tem tido. Muitos tentaram, caíram. Imitaram, caíram. Então, hoje tornaram-se tapete para a Liga lhes pisar quando querem batalhar. Já, hoje está assim. E a Unitel está com a Liga. Isso é um lado muito bom. Um lado muito bom. Também quero dizer que quando esteve lá sempre fui quente. Sempre fui quente. É uma pena em que deixei só lá uma pequena brasa. Já, deixei só lá uma pequena brasa com fogo que eu tinha lá. E já recebi algumas mensagens, é de lá e tal, não vai responder, o nigga te bifou ali. Ah, sim, recebeste algum bife por parte de um gladiador. Já, me disseram, como ele ainda está na final, deixa ainda ele ficar concentrado. Já, vamos esperar depois. Está a falar de quem?
Estamos a falar do brasa, né? Por isso que eu disse, eu sou quente, deixei só lá uma brasa. Oh, calma aí, peraí, peraí. O brasa te bifou. Yeah, me bifou. E você quer agarrar o brasa. Então deixem dele deixar... Mas peraí, mas não dizem que é proibido, você é homem da palavra, fazer rompimento? Algumas pessoas às vezes fazem confusão. Algumas pessoas às vezes fazem confusão. É, quando você está fazendo o bem, não está a prejudicar ninguém, então isso deixa de ser o erro. O erro é o mal, quando você está a fazer mal. Eu, por exemplo, tudo que se passa na liga é figurante. As pessoas não são reais. Eu se falar, não, é, o teu pai é maluco. Não é maluco, é bom. Aquilo é só para entreter o público. Então, e eu não me ofendo com tudo que me falam lá, eu quase lhe dou de nada. Porque eu sei, ele só disse para agradar o público. Então, não vejo erro nisso. Eu não sei se alguns vejam, mas... Eu acho que não. Mas eu quero perceber aqui, você quer voltar a fazer rompimento enquanto estás a conduzir a palavra de Deus e o dom da cura? É, voltar... Mas também, desculpa lá dizer isso, né? Não, eu vou ter que te dizer. Mas você que tem o dom da cura, é só pôr a mão. Se você pôr a mão no braço, ele cair. E se você estiver com um demônio? Ai, meu Deus. Não, desculpa, eu não posso permitir esse mal. Você tem poder. Olha, desculpa lá, eu tenho que dizer isso não, velho. Vai só fatigar o meu neto. Vamos dizer. De repente, sai, Satanás! Ah, Edila, vai falando sobre isso. Não, então, até... Você quer fatigar o meu puto, não? Não, até não é bem isso. Vai lá tirar uma água da unção. Toma, água purificada. Vamos de água purificada. Mas nada a ver, nada a ver. Nada a ver. É óbvio que nada a ver, tô no gozo, né? Sim. É só pra quebrar o gelo. E aí ele me mandou lá uma brincadeira, que achei brincadeira, mas... Então você seria capaz de voltar? É, tipo, eu sou alguém que não deixa desaforos assim. Tipo, te picaram. E deixa, estou a falar no mundo artístico. É. Mas no mundo assim da vida, me fazes mal, perdoa. Deus ensina o perdão. Não, perdão. Sim, uma coisa também da agora, então, falar daqui... Eu quando no mundo artístico, quem me pica, eu não deixo assim. Porque eu sempre digo, os niggas que me mandam... Eu quando mando linha, né? É porque sempre fui um rapper verdadeiro. Mando linhas. É, mas agora, os niggas que me mandam linha, eles estão a se lembrar do lado dele, o costureiro. Yeah, por isso que mandam linhas, então, mais ou menos assim. Então, tipo... Epa, eu quero algumas dicas. Você ainda faz freestyle? É, nunca mais fiz. Tá. Já é um bom tempo. Nunca mais fiz. Se chutarmos aqui o beat, você vai rimar comigo? Na boa, sem problema, mas tem que tirar a batina. Tira. Tem que tirar a batina. Tira. Senão assim não dá certo. Sinto tipo tu a fazer mistura. Então. Então, pessoal, podemos ter aqui o irmão Edilásio no momento do freestyle com o Fly Squad? Diga-me que sim, caso queiras. Se eles falarem que não, ninguém vai fazer. Ok? Vamos lá ver nos comentários. Vamos lá ver. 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 Ô, Edilásio, tu, enquanto o pessoal vai comentando. Sim. Tu não és pastor, nem profeta, nem apóstolo. Não, sou simplesmente pregador e secretário do gabinete profético de lá da igreja. Não. Ah, é secretário. Sim, do gabinete apenas da igreja, não. E sou simplesmente pregador. E, ok. E não sou pastor. Ok, então preparem o beat, né? Já na reta final do programa. Vamos então nos divertir aqui um pouquinho. Ou o Edilásio vai nos divertir um pouco, já porque eu estou aposentado, né? Do freestyle, né? Rolou aí uma polêmica sobre niggas duvidarem da minha capacidade quando falei que rompi o Jay-Z em 99 segundos. E é um facto, atenção. É um facto. Estamos a falar de freestyle. Mas isso pode ser um assunto para outro dia, ok? Brinquem bem, é o Fly. Brinquem bem. Ninguém falou de música. Estamos a falar de freestyle. Mas vamos lá. Preparem o instrumental que o irmão Edilásio vai rimar. Todo mundo diz que sim, as pessoas querem ver, querem ouvir. Nessa nova fase do Edilásio, como é que ele está a nível de
bars, rimas, não é? Então vamos ouvi-lo. Então vamos ouvi-lo, vamos lá. O microfone então. Especialista, já deviam pegar o microfone aí. Preparem o cabo, não é? Preparem os mamos, vamos lá. Já tem que ter. Então... O militar, quando encontra um bebê fardado, é preso. Uhum. Então, tem que ter. Ok. Quando encontra o quê? O militar, a bebê fardado, é levado. Sim, sim. Então, não... Não se pode fazer isso com a farda. Sim, então... Mas tem que encontrar a fazer freestyle, o que é que vai acontecer? A minha farda. Tem que tirar a minha farda. Isso tem que contar, né? Fazer festival com a farda, o que é que acontece? Não, eu com farda não faço. Não aceito. Nem um pouquinho. Não okay. sei o que é que acontece, porque não faço. Isto chamas de farda? Sim. É o meu uniforme, fardamento, o meu uniforme. Ok. Certo. Perfeito. Então, vamos lá. Está-se a preparar o beat. Para ouvirmos... Hã? Preparem as câmeras, o teu telefone está a chamar. Sim. Esse é o telefone que tu falaste que é analógico, não é? Telefone de botão. Assim, não consigo fazer as fotos para alguns negócios, então me dificulta. Uhum. Ok. Dá para atender, não. Mais tarde. Só mais tarde. Mais tarde, podes atender. Oh, como assim, Flash está bué? Flash, olha o que está a fazer. Assim também isso é pecado. O Hugo, se tivesse aqui, já falar com o Flash, é um grande pecado. Ah, é o quê? Está um triste, é pecado? Hã? Não, não, não. Isso é pecado? Não retórico, enquanto estamos à espera do beat e tal, põe aí o coiso, né? O IBAN. Né? As pessoas estão a pedir, alguns estão a pedir o IBAN. Esse é um bom beat. Acho que sim, estou a sentir aqui alguma coisa. É de Lázio. Yes. Mostra que não é por acaso. Já começamos. Normalmente. Vamos terminar amanhã. Siga em frente. Ok. Eu sinto que ainda é quente. Ok. Oh, dá-te a rimar. Podes levantar de lá. Vamos lá. É para levantar mesmo. Vamos lá. As câmeras estão prontas? Então. Cadê as câmeras? Estão prontas ou não? Vai lá, Edilaz. Yes. Go. Ah, no freestyle sempre fui um bate. A rimas no momento na casa do Fly Squad. Dentro do programa, boy, eu tenho fama. Quando assunto é freestyle, descompassei porque nunca mais fiz isso. Tô a matar no freestyle com tanto improviso. Barras são pesadas, sem estupidez. Em 30 segundos cuspi 3000 MP3. Respeita, a minha barra são receita. Quando eu tenho bué de rimas, ponho niggas de amnésia. Freestyle no momento, mostro nos webs que eu tenho bué de talento. Yeah. Queres que eu entre? Yes. Ah. Para puxar a inspiração. Ok. Ah. Sou o melhor rapper nessa arte. Número 1, modéstia à parte. Corações aqui vão apanhar infarto. Eles dizem Fly Squad, nunca alguém vai igualar-te. Man, eu como rappers tipo tarte. No mic eu posso pisar-te. Mas eu prefiro ensinar-te. No rap eu sou a primeira até a última parte. Eu represento todos os capítulos. Estás com dúvida, vai lá ver no meu currículo. Na internet eu vi comentários ridículos. Duvidaram da minha capacidade mesmo sabendo que eu tenho títulos. Disseram que eu fumei e estava crazy, porque eu admiti que nessa merda rompo Jay-Z.
Onde é que está a dúvida? Como é que querem comparar um freestyle com música? Bro, eu faço na hora. Destruço, minha boca é uma metralhadora. Sou um bruxo com uma vassoura. Não duvida da minha capacidade. Ninguém representa como tal Fly Squad. Quando cuspo claro só digo a verdade. Rompo todo rapper que se encontra na humanidade. Ouço mentiras, ninguém me tira. Tu não atiras. Quando entras é bom que tu reflitas. Eu sou um artista que te mete na pista. Enquanto tu és um rapper com estilo de kuduista. Man, eu estou a dar algum ralhete. Meu freestyle é pesado, eles pensam que é mixtape. E quando passo na rua estendo o tapete, esqueço o Fly Squad, agora me chama de chefe. Don Corleone, a.k.a. o padrino. Diga, não venha pra cá, vai ser assassino. Vai ser um assassinato. Meu golpe em qualquer microfone sempre foi exato. Nunca tô farto, bro, cuspo todo dia. Convenço as pessoas quando lanço a minha poesia. Nessa merda tô aqui a dar continuidade à minha dinastia. No freestyle eu me encontro sempre em dia. Minha rima arrepia, gritas mamma mia. Fly Squad é a oitava maravilha. Nesse canal tô com a minha família. Não penses que eu tô fraco, essa merda é armadilha. Eu sou um filme de comédia, ação, de enciclopédia, documentário. Eu sou um lendário, já mandei 100 barras. Eu sou um centenário, o ordinário quando me apetece. Yeah, o maluco todo mundo já conhece. Não se esquece, não levanta o meu stress. What? Não queres ver quando o fly aquece. Eu sou um dragão, tantas bocas na minha cara, me chama de fogão. Eu sou um furacão, o mic na minha mão. Só vai parar quando vê o sangue no chão. Sou uma brasa, não é o gladiador, o puto tá em casa. Sou o gajo que vês no fogareiro, cuspo o dia inteiro nessa merda, eu sou um goleiro. Espalhem na internet, digam o que é que eu fiz. Sou o rapper que representa o vosso país. Você devia estar feliz. Tu quando pensas que eu disse que rompo o Jay-Z, tu vais achar que isso é por um triz. Eu não estou louco porque eu nunca cuspo pouco. Eu não vejo quem me supera aqui nesse jogo. Quando pago nunca peço troco. Se queres rompimento brado, eu posso dar-te o dobro. Eu sou um pau que nunca entorto. Quando cuspo sabes que eu não trago pouco. Man, mando putos pro papá que toco. Eu mudo a tua vida se aqui eu te toco. Me chama de Midas, eu transformo em ouro. Isso não é cabeça, essa merda é um tesouro. Podes ver pelos meus programas. Quem é desconhecido vem cá. Me meto no mundo da fama. Exposto, eu sou um demônio. Desculpa, eu sei que tu és o pregador, mas não é minha culpa. Eles me possuíram. Yes. Vou exagerar, chega. Certo, Packet, agora vou entrar. Minha vez, né? Uhum, tua vez, boy. Yes. Yeah. Sei que lá em casa não esperavam por essa surpresa. Hora de meter as cartas na mesa. Tenho um bué de barra, todo mundo na minha frente reza. Desconheço comédia, não sou tunesa. Tenho barras assassina, boy, eu sou terrorista. Quem me enfrenta logo põe o seu nome na pista. O beat tá acabar, mas eu tô no concerto. Vamos ver se o DJ no instrumental faz acerto. Boy, eu tenho conexão, rimo com ação. Se eu cortar cabelo, pode ser chamado de sanção. Eu tenho qualidade, o que rimo é verdade. Mesmo a viver no gueto, mais ter putos da cidade. Sim, eu sou um cota, nunca fui rapaz. Camisa branca porque a guerra só me pede paz. Sim, eu tô sentado a ver essas luzes. Quando tentam me enfrentar, acabam que nem um buzes. Yeah, e eu prendo rap que nem sei se eu. Eles estão com maculo, vou preparar Cristel. Eu sou pesado nesta qualidade. E todo mundo sabe que isto aqui é a verdade. Yeah, e eles sentem o meu potencial. Venho da Pentecostal, Assembleia. Tô longe disso, boy, eu ponho rappers na cadeia. Isto não é brincadeira, minhas barras não vão pra rua, são discutidos na assembleia. Tenho qualidade, sente só a minha rima. Pai do freestyle, as niggas são prima. Recebe as minhas barras, sou um bom emissor. Eu tenho que ser diretor, mas sou professor. Porque diretor já não tem tempo para ensinar. Eu sou professor, chego na sala, começo a ensinar. Rap são fracos, eles todos vão cabular, acredita. No freestyle só me levam quem manda a escrita. Sim. Yeah. Entra novamente. Não, podes, deixa que mais um podes pouquinho. Podes continuar. Estás à vontade. O mic é até hoje, já? Yeah? Ok. Let's go. Já metendo outro beat? Podes pôr outro. Geral, tomou boa Edilásio, não é? Ok. Embora hoje está a seguir o caminho de Deus, assim como todos nós, ele de uma forma mais intensa, não deixou de ser rapper e continua aqui a fazer um trabalho fixe. Bom freestyle. Let's go, boy.
Isso não faz, boy. Chuta o beat, nigga. Você não pode dar opções do rap a escolher um beat. Freestyle é desafio, até com o próprio beat. Let's go. Let's go, Edilazi. Yes. Grande beat. Yeah. Ok. Yes. Os fracos que tentaram enfrentar perderam a noção. Arrimando beat de trap, mas com flow de underground. Vejo um nigga no colo, abraçou o cão. Me deram tantas taças, boy, eu sou o campeão. Rei da verdade, rei de boas rimas. Acredita, a minha língua tem balas assassina. Ok, barras assassina, qualquer um gajo elimina. Eles me fogem dessas ruas porque sou o wiki mais extermina. Eu sou Zé Grande, no Brasil o Zé Pequeno. E quando abro a boca pra matar, tiro os rappers dos seus terrenos. Sim, eu não perdi a qualidade das rimas. Vou ficar um pouco aqui em cima. Claramente eu tô de volta. Desculpa, pregador, mas o meu demônio tá à solta. Nunca vou arrumar as botas. No freestyle todos sabem que eu sou o cota. Yeah, escuta, a rimar, eu sou mesmo mau, bro. Não faltes respeito, claramente minha língua é pau, bro. Pau, tenho aqui, eu chamo ele de pênis. Eu corto a tua cabeça, ela saltita tipo bola de tênis. Ups. Fui ofensivo demais pra comprovar que nessa merda em qualquer beat eu sou capaz. Jogo de baralhas, me transformo sempre o as. Pode ser um deus, mas no mic eu sou um satanás. Sou amaldado que nem um anjo. Eu falo do paizão, és carro de lata, não queres coelisão com caminhão. No freestyle eu tenho nexo, sou complexo, dou-te mais prazeres, tipo quando a noite faz o sexo. Ah, tipo a ciência, todos os dias eu avanço. Enquanto penso, me mexo, porque eu também danço. Eu não me canso, mas eu mato, não sou bicicleta, nessa merda não há descanso. Vês como eu rimo, você se perde, o suego é tanto, olha pra mim. Tudo verde com preto. Eu quando cuspo abano teu esqueleto. Quando fly rima é tipo PR a lançar um decreto. Meto ordem, meus versos te fodem. Não se compara comigo, os teus neurônios aqui não podem. Eu sei que eles fogem. Peguei no lápis e apontem. Freestyle mais forte que eu fiz nem foi ontem. Será outro dia. Eu sou o próximo. Assinei o contrato com o próximo mais próximo. Deus são feitos, man, eu continuo ótimo. Vou meter tudo preto para me chamares de gótico. Não faltes com respeito, eu rompo de propósito. Tenho fãs porcos, eles adoram os meus vômitos. Eu tenho tantas barras, rimo ano após ano. Melhor rapper no freestyle tá no território angolano. Você devia ter orgulho. Não lances ofensa no Facebook, essa merda é barulho. Oh, o beat acaba quando eu vou, isso me irrita. Não tem, vá lá. Não tem solução. Não é igual, não tem solução, não é igual. Acabou o beat, acabou ou não? Põe outro beat, boy, what's up, nigga? Não tem solução. Nunca mais rimamos, nunca mais rimamos, nunca mais fiz. Tá doce, oh, estou a me divertir aqui, estou a curtir imenso, sim senhora, Fly Podcast. Como boi de Lázio, yo, deixa o teu like, partilha esse vídeo, chama toda a gente, diz que estamos aqui a cuspir. Sim, eu afirmei novamente que rompo qualquer rapper, inclusive o Jay-Z. Yeah! Boy, a minha vida é um filme, pega na tua câmera e me filme. Quantas vezes nós passamos dificuldades, mas hoje nós trabalhamos para mudar a realidade. Não é vaidade quando a gente se gaba, é orgulho porque nós chegamos numa outra etapa. Nós viemos de uma casa de chapa, onde quando a gente dorme não há nada que nos tapa. Quando chove, o puto só chora, para ver se um dia a vida melhora. Eu represento os bradas que vêm de um bairro, com o sonho de tocar um dia os seus sons nos seus carros. Eu represento os tropas que estão lá na rua, levantando o braço que a luta continua. Nós somos fortes, aqui ninguém cai. Graças a mim, muito rapper é fly, porque os meus pensamentos voam, pelos ventos eles ecoam. Eu sei que eles nunca enjoam, e quando eles entoam, muita gente se inspira. Essa é a realidade
porque esse gajo transpira. Ele inspira a nova geração, man. Olhas pro meu rosto, minha voz é motivação. A levantares para ver se saias do chão. Vai lutar para ver se a tua vida ganha uma outra condição. Irmão, não admita que te chamem de fraco. Tu és forte, o teu golpe tem que ser exato. É assim que eu faço, trabalho após trabalho. Todos os meses eu me encontro empregado. Arranjo emprego pros meus manos. O objetivo é mudar a nossa realidade. E é assim que nós caminhamos a fazer história. Espero que essa merda grave bem na vossa memória. Fly não vai embora, eu vou continuar aqui a fazer. Eu tô tão bom que um dia eu vou aprodecer. Freestyle eu cuspo claramente, eu vou enlouquecer. Yo, eu posso me romper, fuck it, man. Chega, nigga. Oh, man. God damn, bro. Obrigado, estou bem, boy. Tens mais ou chega? Não, pode chegar todo. Fecha aí, faz o teu último freestyle. Eu vou me sentar. Ok, eu posso continuar, boy. Não tem solução. Acho que rimar explica o mundo. Não, não, não vou dizer isso. Não tem solução. Yeah, vamos esperar um dia uma battle. Fly versus a lenda na liga. Yo. Yeah. Ok. Na internet, eu li alguns comentários. Eu sei que foi de alguns otários. Rappers que duvidaram da minha capacidade, sem saber que nessa merda eu sou uma divindade. Orgulho na República, quando falei do Jay-Z, não estava a falar de música. Então encaixa na tua cabeça, é aqui no freestyle que eu mostro que a minha mente é perversa. Nessa merda ninguém me encara, Fly Squad enquadra, tu podes ver na minha cara. Eu mudei o jogo, me chama Che Guevara. Tô nessa estrada e eu não encontro quem me para. Não é por mal, nem tá a ser gabarola. Melhor freestyleiro do mundo claramente vive aqui em Angola. Vocês estão a olhar para ele nessa câmera. Sugo o sangue dos rappers, podem me chamar Fly o Drácula. O assassino, tu podes ver nos meus dentes. Eles podem ter hits na música, aqui é que eu tenho patentes. No freestyle, eu queimo todos os rappers, sou o presidente. E quando o assunto é rompimento, eu me torno num indecente. Eles querem me confundir. Eu li tantos comentários, só me apetecia sorrir, man. Mas eu não vou desistir. Essa merda que me fez forte, assim consegui evoluir. É bom que eles saibam. Tira o instrumental, tira o beat. Muitas coisas devem ser explicadas. Principalmente essa mensagem tem que chegar na cara dos teus bradas. Por que que tu duvidas de alguém que você nunca ouviu a cuspir? Você acha que o Jay-Z tem capacidade para chegar cá, me romper até o ponto de eu desistir? Quando eu falei de 99 segundos, estava a ser honesto, porque eu rompo rappers em apenas um segundo, com frases, porque no freestyle eu sou o gajo mais forte que existe no mundo. Eu espero que não exista dúvida. Aliás, eu posso lhes romper e improvisar. Eles podem vir com qualquer tipo de música, porque eu faço na hora, nessa merda, eu sou satânico, não importa o país onde eu meto os pés, causa o pânico. O Fly Squad é fantástico, rappers desaparecem à minha frente como se eu fosse mágico. Aqui apanhas ataque cardíaco, eu vim cá para queimar com teu zodíaco. Não te metas comigo porque o meu freestyle é de África tropical e o clima aqui é afrodisíaco. Eu faço desaparecer o teu espírito, não me faças obrigar aqui a mostrar todos os meus dotes líricos. As frases vêm assim um pouco confusas, mas dessa merda é para te provar que aqui ninguém me abusa. Eles falam tanto de mim na internet, cambada de invejosos, nunca fizeram nada. Quando não me encaram cara a cara é porque são medrosos, têm medo, que sabem que eu sou perigoso. Fuck it, nigga, eu estou a ficar nervoso porque essa merda me estressa. Esses motherfuckers aqui da banda são invejosos, devem ter problemas da cabeça. Eu tenho freestyles documentados, rimei todos os anos, desde 2001 até 2022, eu nunca me encontrei calado, nunca estou parado. Todos os dias eu dou novos passos, ainda por cima vou levando os meus manos. Horas de freestyle, não, eu fiz décadas. Nessa merda, minha mente é que é malévola. É bom que tu aprendas. Os outros não são, eu é quem sou a verdadeira lenda. Espero que não te ofendas. Não menciono os rappers que passaram no Big Show. Menciono os rappers que não passaram, tiveram na rua e até hoje ainda estão aqui a exibir rimas com flow. Eu rimo com todos os meus convidados e nunca paro. E nem sequer me encontro gago. Eu sei que tu sabes disso, mas é normal. Eu tenho a certeza que vais comentar motivado pela tua inveja e... Mas eu também sou bom advogado de defesa e... Se eu cuspir, posso queimar todos os elementos que existem na natureza, ui. Yeah. Não, é pesado. Não tem como, não tem hipótese, não tem solução. Parece música. Yeah, parece música. Agora. Parece música. Vou poder jogar yeah. Acho que lançaste. Não, mas é sério, mas ninguém. Parece que lançaste três mixtapes em 5 minutos.
Yeah. Yeah, parece que saiu 3 mixtapes em 5 minutos. Não, é pesado, é pesado. Yeah, nunca mais fiz, sinto que também essas coisas me saiu, mas depois tem um acerto com o Brasa, deixem dele fazer a final, depois a gente acerta isso. Yeah. Vamos falar sobre isso, vamos falar sobre isso depois do Brasa fazer a final. Depois dele falar a final, vamos acertar o assunto, yeah. Yeah, para não ficar assim. Então, é, ele tem que falar na minha cara. Yeah. Oh. Agora, acho que ainda temos um tempo, né? Ainda temos tempo. Estamos já fechados, estamos já fechados. No encerramento, yeah, né? Então, primeiramente, antes de encerrar, gostaria de agradeço, né, a oportunidade, ao espaço, agradeço a oportunidade. Uhum. Já há um bom tempo que não te vejo pessoalmente, yeah, já há um bom tempo, durante 2 anos, e aí as pessoas me diziam, o Fly tá bem bonito, veja só a foto, Fly tá bem bonito, tá bem bonito, nunca mais lhe viste, agora tá moreno, você tá bonito. Yeah. E eu, quando comecei a ver as fotos, falei, ah, tá mesmo. Mas quando conversamos pessoalmente no teu trabalho, uhum, eu vi, ah, esses estão a ver como os homens olham. Yeah, eu estou a ver como Deus veja. Deus não veja por fora, vê o interior. Yeah. Então, o teu interior é que está bonito, eles só estão a ver o rosto. Yeah, yeah, yeah. O interior é que está bonito. Não, mas ele deu uma dica forte. Yeah, yeah. Yeah. O interior está bonito, então... Yeah. Yeah, essa parte... Aí, nesse aspecto, eu fiquei mais bonito mesmo. Yeah, yeah, essa parte... Yeah, essa, yeah, parte que eu gostei. Essa parte, yeah, que eu gostei. Não visualiza essa não parte. Não visualiza, eles só estão a ver a performance, o charme. Epa, vamos admitir, né? Yeah. É real, não temos como negar. É real, atualmente. Yeah, yeah. Então... Olha, eu às vezes me cedo um pouco na hora de improvisar. Gostei, sim, de te ouvir. Senti que estavas muito forte. Estavas bem para quem nunca mais fez. Sim. Ainda tens, acho que com mais prática, acabas por quilar mais ainda os instrumentais. Porque, sim, sabe, acaba por ser um desafio com o instrumental, né? Sim. Mas também nunca mais freestylizei e recentemente tinha estado aí numa declaração que vi muita gente a contestar, que é normal, não respondi ninguém e não o faria, principalmente alguns insectos, né? Os rappers têm sempre esse problema de levantar aqui alguma poeira, mesmo quando são incapazes para poder conseguir fazer frente depois da avalanche chegar, estás a ver? E relativamente ao assunto que estava aqui a mencionar no freestyle, infelizmente, na minha visão, eu acho que infelizmente, e até lamentável que rappers também tenham uma opinião dessa natureza, né? Infelizmente as pessoas não sabem diferenciar música de freestyle, estás a ver? Sim. Talvez não tenhas acompanhado, mas nem sei se era aqui o espaço, mas pronto, bora lá deixar aqui um adereço, né, a esse assunto. Eu sou um gajo que tem convicções bem acentuadas. E eu falo com factos. Certo. Eu quando digo que o Fly Podcast é o melhor programa, é um facto. Quando digo que o Rompimento é o melhor programa, é um facto. E quando afirmo que eu sou o gajo que mais freestyliza no mundo, ou melhor faz, também é um facto. Isso é uma convicção pessoal, mas os factos comprovam que eu tenho razão. Certo. As pessoas, quando querem duvidar, eles colocam tudo e mais alguma coisa só para tentar contra-argumentar as tuas afirmações, não é? Jay-Z é um GOAT. GOAT significa Great of All Time, o grande em todos os tempos. Musicalmente é um deus na música para nós, estás a ver? Isso é indiscutível. Mas ele não tem histórico de freestyle. E quando eu falei, estava a me referir ao freestyle, escrevi lá, Jiga é um fucking GOAT. Mas... no freestyle, nós sabemos que não. Jay-Z não é o Eminem no freestyle. Jay-Z não é o Busta Rhymes no freestyle. Uhum. Jay-Z não é o Meek Mill no freestyle. Existem tantos rappers bons que vieram das ruas, participaram em freestyles. O Cassidy é mau no freestyle. Tem muitos gajos bons. Jay-Z é o melhor na música. Facto. Durante muito tempo, eu deve ser o melhor rapper vivo, sem dúvida nenhuma. Mas não é um nigga no improviso, não há histórico do Jay-Z. Então, quando você vai duvidar numa afirmação dessas para um gajo como eu, duvidem de qualquer rapper menos de mim, atenção. Está escrito ali. Atenção. Isso não é, e nem um discurso arrogante, é um facto. Está escrito ali. Eu não tenho dias de freestyle, eu tenho décadas. Estou a caminho da terceira década de freestyle. Então,
Duvidem dos outros, mas não do fly. Não façam isso. Brinquem bem, a sério. Querem história, o que está aí na internet. Horas de improviso. E o freestyle, muitas das vezes, pode ser uma batalha assim. Mas a disputa no freestyle é sobre quem improvisa melhor. Sim. A nível de destreza em cuspir as barras, o nexo nas rimas, o flow, a adaptação no beat, a coerência, a consistência. Está documentado sobre aquilo que eu represento. Vamos recuar um pouco no passado. Eu tive um passado recente, numa venda do NGA em 2012, e tive 7 horas, com alguns intervalos. E não conheço o rapper que teve na mesma condição. E eu estive sempre lá, no improviso. Tá, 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 tá. Niggas podem até fazer algum tempo, mas tu vês a decadência. Depois já não conseguem e tal. O Fly Podcast tem 1 ano. O dado mais recente. O Fly Podcast tem 1 ano. E todo convidado que passou aqui para fazer freestyle, eu improvisei com ele. Eu estive sempre lá. Tá. A manter aqui a jogada. E poucos gajos conseguem ter a mesma capacidade. Portanto, é justo que as pessoas duvidem, mas que falem com propriedades. Oh, o Fly fumou! Oh, o Fly... Yo! Pô, tu queres duvidar só porque estás a duvidar? Ou porque tu realmente... Uma coisa é tu não acreditares porque achas que o nigga também é forte e está tudo bem. Uhum. Outra coisa é tu teres dados que comprovam. Eu nunca diria, por exemplo, que o Eminem eu o quebraria em 99 segundos. Não. Eminem é um ídolo, é um ícone. Eu aprendi com o 8 Mile, eu me inspirei no 8 Mile. Eminem fez freestyle. Eminem tem histórico nessa cena. Eminem tem histórico no estúdio. É um deus também na música e também no freestyle. Agora, se formos à letra, a informação que saiu, claro que aquela informação que o Jay-Z falou não era do freestyle, aquela informação estava errada, mas eu olhei para aquela informação. Não é? Embora que ele também tenha feito menção do freestyle. Então, yo, people, brinquem bem. Ok? E vocês angolanos, não se sintam mal porque o vosso brother é angolano. Não se sintam mal, porque se eu fosse um outro gajo de um outro país que falasse português, juro que iam falar, naquele liga daí daquele país que fala português é fodido, mas naquele gajo, sim, se ele rimasse em inglês, sim, ele ia fazer isso, assado cozido. Eu sei que iam fazer isso. Não, mas é porque é um nigga daqui da banda. Mas também não sei porque é que há dúvida. Eu provei, por A mais B. E depois niggas querem dizer, oh meu, mas tu não és mais forte que o Kid MC, que o MC Kappa, como é que achas que rompes o Jay-Z? Nigga, eu estou a falar de freestyle, meu. MC Kappa Shout Out foi muito bom no freestyle. Facts. Mas o Kid, tipo, não tem histórico, tem os grandes álbuns que tem. Vamos respeitar tudo isso, né? Oh, tu não és mais forte que o NGA no freestyle, como é que tu pensas que o Jay-Z? Oh, shit, tu não és mais forte que o fulano. Brinquem bem, nigga. Falem do X da questão, falem do Dr. Romeu. Bruxos no freestyle. Yeah, falem do Cage One, falem do Vui, falem do Lil Jorge. Embora que muitos já não estão com a mesma pedalada, óbvio. Mas falem desses niggas. E não falem de rappers que vocês admiram no estúdio. Vocês são fãs dos álbuns. Brinquem bem. Yeah, brinquem bem. Yeah? Eu estou a ser o mais honesto possível. E se existe alguma dúvida... Atenção! E bem, niggas, os palhaços vêm porque não, vêm romper comigo. What the fuck é você? Pô, estes niggas... Estes corajosos. Depois, à frente do nigga, começam a gaguejar outros malucos porque... Ah, não, já rompi o fly e tal. What? Tipo... What? Porra. Porra, não, man. Estes niggas têm que começar a ter noção. E o público, muitas das vezes, se deixa levar. Também no público tem muitos invejosos, facto, né? Se deixa levar. Só mesmo para tentar derrubar, tipo, a moral do nigga. A minha moral está em cima. I really do it. A minha história é igual a do Eminem. Ninguém pode duvidar disso. Só falta um filme. Yeah! Só falta um filme. Vai ser o quê? 9 Mile? Angola Mile? Vai ser o quê? Não, I said, like, for real, man. Niggas não têm história no freestyle, niggas, até niggas que improvisam bem. Yeah, tem niggas que têm, mas não tem histórico, meu. Mandaram tipo um freestyle de 10 minutos, 5 minutos, good. Já querem se sentir, os gajos que nos apoiam. Yo, tens razão, tu és o melhor, o fly não é nada. Esse fly é um fraco. What? Porra, essa é uma foto. Porra, até fico... Filha da puta, deixa niggas. Porra, eu fico mesmo fodido. Che! Vem aqui com letras. Che! Depois no freestyle começam a colocar letras e não sei... Che! Quer dizer... Não. Não, há uís com coragem. Existem milhares de gajos que fazem freestyle no mundo.
Nem todos eu conheço, como nem todos me conhecem, óbvio, que fique bem claro, né? Mas o que está documentado, e por favor, os que não estão a nível não começam a se movimentar assim, é até feio para vocês. É feio mesmo, é feio, ok? Cada país tem, vamos ser sérios, cada país tem, tem os seus nomes e os seus rostos, ok? E América tem Jay-Z, Angola tem Fly. Doa quem doer. É verdade. E nós chegamos por aqui, né? Terminamos o programa. Dilas, muito obrigado pela tua presença. Já encerramos. Yeah, estamos a fechar já. Queres deixar aqui as últimas declarações? Últimas declarações. Primeiro, obrigado por tudo. Uhum. Obrigado pela oportunidade. Obrigado pelo espaço. Agradeço a todos quanto doaram alguma coisa para mim. Uhum. Agradeço imenso de coração. Isso vai fazer alguma coisa na minha vida. Sei que tem também algo que vem da parte do CEO, como já me disse. Uhum. E agradeço também do teu lado, da tua parte, da tua oferta. Agradeço imenso. O último pedido, né, que eu quero fazer, acho que além dos pedidos que eu disse da Casa de Jogos e de um telemóvel que dá para fazer trabalho, o último pedido que eu queria pedir aqui às pessoas em direito é só reabrir a cozinha, tipo abrir o fogo, ter fogo novamente em casa. Uhum. Yeah. Este é o último pedido. Reabrir a cozinha. De tudo quanto vender de casa, aquelas coisas, não importa. O que eu quero só de volta recuperar é só não deixar a panela vazia. Uhum. Só o fogão e a boteja. É o único, último pedido que eu faço. Yeah. O resto não tem muita importância. Não tem muita relevância. Bem, nós ficamos por aqui. Com promessa de voltarmos. Tá interessante. Fizemos 3 podcasts, acho que em... Não, 4. Em uma semana ou em mais de 8 dias. Presumo que iremos voltar no domingo, o aniversário da RRPL, no dia 9. Talvez irei trazer aqui os gladiadores. Talvez irá acontecer freestyle. Brinquem bem, isso é um assunto sério, ok? Então preparem as prendas que... Dia 9, os Reis do Rompimento irão completar 9 anos de existência. E eu conto com a vossa presença aqui neste canal para comemorarmos. Vamos comprar um bolo, vamos apagar a vela. Vai ser bonito. Ficamos por aqui e o ano está só a começar. Vamos ter mais, ok? Mais programas irão surgir. É nós. Abraço, família. Fomos.